Hello, humanos. Hoje é a primeira live do Larry Red Pill. Aqui, abrindo esse canal. Super Saiyajin style. Eu quero fazer uma pergunta para você, para ver se a gente chega a uma compreensão sobre o que é esperança e o que é bem-estar. E é o que nos mantém na busca pela justiça. E por um outro tipo de governo. E hoje é o dia que, durante literalmente 2000 anos, as pessoas celebram a nova vida. A esperança para o povo, um povo na antiguidade que chega no clímax, é a ressurreição do Nazareno, o Jesus, o Cristo. E essa notícia, ela é uma confirmação de uma notícia que chega e é apresentada de um jeito de um governo que é chegado. E aí, o que a gente começa a ouvir e perceber no desenrolar da história é que esse governo ele era chegado e ele começou a ser anunciado quando o Jesus, o Nazareno, estava andando por essa terra, naquela região lá. E quando acontece da ressurreição, aquilo que o povo tanto esperava, tanto imaginava, começa a surgir de um jeito que tem quatro reações, né, que são apresentadas na história, que são as histórias dos evangelhos, dos quatro evangelhos, e uma é uma história tão rápida que é a história do Marcos, né? Ele conta de um jeito tão acelerado, assim, tão rápido, que em poucos versículos ele chega e aí o cara ressuscitou e apareceu para um, para outro, ficou estressado com um, porque eles não acreditaram. E aí ele chegou logo e falou o que ele queria e disse: vão e falem para toda a criação, vão e ensinem isso para toda a criação e contem a boa notícia para toda a criação. E o que mantém a gente na busca por esse reinado é a esperança de um tipo de governo, de um tipo de realidade que, nesse tempo que nós estamos aqui vivendo, nessa quarentena, nessa quaresma, nós queremos que a notícia seja verdadeira. E nós queremos que a ressurreição seja a notícia real para nós, e o passado que nós vivemos e hoje o presente que nós vivemos é assustador, né? É uma coisa assim que não sabemos como é que o mundo vai ser daqui a pouco, esse tempo após, seja lá o que for que está acontecendo aqui. Mas quando a gente respira assim e pensa as histórias do passado que podem nos trazer esperança, essas histórias precisam ser contadas e recontadas. E eu estou passando aqui para as pessoas que querem acompanhar essa live via YouTube.
Então, é a ressurreição da esperança. E o que que mantém a esperança viva? Uma das coisas fundamentais são as notícias que chegam para a gente, as notícias que a gente aprende a replicar. E o que a gente tem nessa história aqui com o Jesus é que a ressurreição inaugura o futuro rumo à consumação da plenitude da vida para dentro do progresso, para dentro de uma realidade na Terra que ainda não está totalmente concluída. Mas quando a ressurreição acontece e o Jesus começa a aparecer para as pessoas, nós percebemos que existe um vislumbre para uma outra realidade. Então, tem uns conceitos que surgem aqui, que é passado, futuro, a perspectiva de tempo, o que que acontece no durante. Entre esse tempo aqui e o que acontece para frente, qual é a visão original que o Deus tem? O que que nunca mudou e nunca mudará? Quando a narrativa começa em Gênesis 1 e 2, nós somos apresentados a um tipo de ser dentro da criação que carrega a imagem e a semelhança do Deus, o Criador. E essa criatura, ela recebe uma característica e uma responsabilidade. E essa responsabilidade é de dar conta e desenvolver e cuidar e cultivar toda a criação. E o que desenvolve, o que se desenrola ao longo da história é como essa criatura, que é diferenciada das outras, como que ela exerce a sua função. O Deus Criador tinha um plano original, de acordo com Gênesis 1, 26 a 28, e o plano, ele não deu errado. Em Cristo, o passado pode, né, e deve nos trazer esperança, e essa esperança nos inspira e nos dá convicção para viver no presente, desenvolvendo o nosso mandado e desenvolver o futuro em Cristo. E a realidade é que eu posso desenvolver e contribuir para o desenvolvimento do futuro que o Deus vem desenvolvendo e influenciando. Então, a pergunta que eu tenho para você é: o que que o futuro tem para você? O que que o futuro pode desenvolver e o que que ele pode trazer para você de um jeito que te traga esperança? Essa é uma pergunta fundamental. Porque quando a gente olha para o passado, o que a gente enxerga é a nossa própria história. E a nossa tendência é olhar para os pontos negativos da nossa história. E o jeito que a gente narra a nossa história é um jeito que. É um jeito que explica por que que nós somos do jeito que nós somos hoje, por que que nós estamos do jeito que nós estamos hoje. Então, como é que você narra a sua história? O que que isso te gera quando você pensa? O que que isso traz para você? Quando você pensa sobre o futuro,
Pensa sobre um relacionamento que você gostaria de ajustar ou de ter. O que que mexe contigo quando você pensa sobre esse relacionamento? Eu tenho um convite, um desafio para você aqui, num ato de fé. É que você entre numa conversa com você mesmo nesse tempo e comece a pensar sobre o que que o futuro tem para ti e o que que o futuro pode abrir e desenvolver para a tua história. Que seja útil para ti. Quando a gente fala sobre esperança, a pergunta é: o que que eu estou fazendo enquanto eu espero? O que que eu estou fazendo enquanto toda a plenitude não aparece aqui para mim? A esperança sobre salvação é a esperança de uma terra totalmente curada, de um planeta totalmente sarado. E eu queria te oferecer uns pensamentos aqui, a gente continua a conversa. Tem que entrar comigo dentro dessa biblioteca aqui. O Pai nosso, o Criador de todas as coisas, Ele reina sobre nós e Ele domina, Ele pode nos conduzir num tipo de entendimento e renova o nosso entendimento de acordo com a sabedoria e a verdade dele, e ele não nos deixa cair numa tentação de achar que a gente já sabe tudo. Você já parou para pensar sobre o significado da ressurreição e o que isso muda na vida e na história da humanidade? E a implicação disso para você hoje, se é que é importante esclarecer o que é ressurreição? Quando falamos sobre escatologia, o crente comum, ele pensa logo no fogo caindo na atmosfera da Terra, a gente correndo, gritando, balançando os braços freneticamente, tipo, é o fim do mundo. E aí alguém faz aquela oração da angústia de última hora, né? Deus me perdoa, perdoa os meus pecados. Eu recebo Jesus no meu coração agora e como meu único Salvador, me leva para o teu céu. Em nome de Jesus, amém. Muitos entendem que ressurreição significa que Jesus ressuscitou, então isso é a prova que existe vida após a morte, e logo eu vou ressuscitar e ir para o céu, que é nas nuvens com Jesus, porque a Bíblia diz que ele foi elevado e sumiu nas nuvens. E se eu aceitar Jesus antes de morrer, o que que significa? Repetir as palavras-chave de uma oração. Eu vou ressuscitar e ir com ele para onde ele foi. Esse é o lugar chamado céu, então é para lá que eu vou. E outros entendem que a ressurreição comprova que a vida após a morte, mas não pensa na ressurreição física, mas que vai para um outro lugar incorpóreo, tipo alma, espírito, o Gasparzinho, o fantasminha camarada. E aí acabou a história. Só que no entendimento bíblico, histórico, cultural das pessoas que conviveram com Jesus, significava outra coisa. E se o nosso entendimento não foi igual ao deles, nós distorcemos o significado da coisa. E passamos a acreditar numa mentira e passamos a viver de acordo com essa mentira. E não interessa o quanto essa mentira se tornou parte da história dominante para nós, ela continua sendo uma mentira. Nós precisamos aprender que
Interpretar a Bíblia dentro do contexto histórico-cultural é fundamental para a gente entender o que ela diz de relevante para a nossa vida aqui e agora, por causa do que ela disse e do que os primeiros que receberam o texto. Primeiro, o que que eles pensam, o que que eles acreditavam quando estavam lendo aquelas palavras. Então, é importantíssimo perguntar o que que a primeira geração que viveu e que recebeu as cartas, os evangelhos, entendiam sobre ressurreição. Essa é uma pergunta fundamental. O que que a gente vai dizer? Mas antes de falar sobre isso, eu quero falar sobre como o entendimento que a cultura comum, até muitos dos cristãos hoje, que eles têm, quando fala sobre o pós-vida. Uma das coisas que se fala é que as pessoas acreditam na aniquilação, que o final da vida é a morte, e é simples, direto, sem muita frescura, e aí acaba. A outra é a reencarnação. Por exemplo, o espiritismo, né? A reencarnação é o processo em que o espírito, estruturando um corpo físico, retorna periodicamente ao sistema material. E esse processo tem o objetivo propiciar a vivência de conhecimento para auxiliar o espírito que fica reencarnando a evoluir. O budismo pensa de um outro jeito. O budismo traz o entendimento de karma. Porém, nem todos os que morrem têm a capacidade de alcançar a iluminação no momento da morte. Nesses casos, após a morte, o que se seguirá será todo o processo de transição até um novo nascimento. E os ensinamentos budistas dizem que o karma individual de cada ser é que vai determinar o seu renascimento. Então, por karma, a gente pode entender que tudo é acumulado e criado com ações, palavras, pensamentos, tipo, tanto negativos quanto positivos. E se na vida anterior essa pessoa comete muitos atos negativos, movidos pela raiva, o seu renascimento, ele será muito doloroso. Ele renascerá no reino dos infernos, do reino das trevas. Se na vida anterior essa pessoa cometeu muitos atos negativos, movido principalmente pelo veneno do apego, né, e da avareza, ele vai renascer como um ser no reino dos fantasmas esfomeados. Se ele cometeu muitos atos negativos, movido pelo o veneno da ignorância, ele nasce no reino dos animais. E, além desses reinos, chamados reinos inferiores, os seres podem também renascer nos três reinos superiores, que funcionam mais ou menos assim. Se as vidas tiveram cometido mais atos positivos do que negativos, eu vou ver se eu consigo chamar aqui um amigo para ver se ele entra nessa live com a gente, que é o Daniel Gonais. Bora ver se ele está pronto. Eu vou ver se ele entra assim, tipo, já chega batendo. Se esse ser que vai entrar nos reinos superiores, eles vão renascer como seres humanos no reino humano,
se tiverem criado bastante mérito e karma positivo, mas ainda assim com um pouco de ações negativas. No reino dos semideuses, eles renascerão, além de muito karma positivo, se eles têm cometido muitos atos negativos, movidos pelo veneno assim da inveja. E a ressurreição, na verdade, eles vão renascer no reino dos deuses, se além de muito karma positivo, eles foram marcados pelo veneno do orgulho. Então, para qualquer área assim de pecado e de erro, ou desejo desorientado, eles têm esse tipo de acesso. E de todos os renascimentos, o considerado mais afortunado é o dos seres humanos. Eles têm, na medida certa, condições de criarem mérito, e condições positivas, e ao mesmo tempo, eles podem conhecer o sofrimento, que trazem, né, os venenos da mente. Por todos os seres vivos. Um outro jeito que se pensa sobre ressurreição. A internet está um pouco instável aqui onde eu estou. Acreditar em fantasmas, que é assim, o contato com os mortos. É uma crença que resiste até hoje, a famosa alma penada. Hoje, em geral, a maioria acredita ou vive de acordo com vive de acordo com uma versão assim do budismo, que assim o karma é se eu vivo bem agora. Eu vou alcançar um pós-vida, e se eu não faço mal a ninguém, o meu pós-vida vai ser bom. E essa questão ficou tão confusa que as músicas cristãs, ou não, né, músicas fomentam essa ideia, essa distorção assim, sobre essa realidade. E será a pergunta de novo, né? Será que as pessoas do primeiro século, o que será que elas entendiam quando ouvia falar da palavra ressurreição? O que que vinha para elas? Essa é a pergunta que a gente precisa se fazer. Qual é o foco que a Bíblia dá para a ressurreição? Qual é o foco que os primeiros discípulos tinham para eles? O que que eles queriam que fosse verdade sobre a ressurreição? What do you think? Eu vou chamar aqui uma pessoa para dentro dessa conversa. E vamos deixar rolar essa live. Yes, let's see what happens. Esse aqui, gente, é o primeiro. É o primeiro. É o 01. E hoje eu apareci aqui super saiyajin. Até com esse cabelo. E
Por isso que está assim, nessa velocidade, um pouco slow motion. E tem gente chegando, né? Tem gente aparecendo no live chat. Duas pessoas watching right now. Esse canal aqui é uma conversa do Larry Redpill, né? Que é a ideia de que existem algumas coisas que precisam ser esclarecidas do jeito que a história rola. Então, o povo que eu estou aqui chamando para dentro da live está todo ocupado agora. Eu tô esperando o Daniel. Yes, bro. Yes. Já tá on. Ele tá assim, agora. Eu venho agora, eu entro agora. Seria muito bom ter o Daniel online right now. Como esse é o piloto, vai ficar rodando aí e até tá no Facebook. E como meu cabelo tá totalmente diferente de ontem, tem já pessoas perguntando o que que é isso que tá acontecendo. Para ver se o Daniel entra. Just come on. It's on YouTube. Ele tá enrolando, gente. Mas o Daniel, ele é autor desse livro aqui, ó. Deixa eu pegar vocês. Daniel, autor do livro Ensaios sobre o Reino. Quer ver? Here it is. Ensaios sobre o Reino. Que é as leituras sobre a fé, a vida e a jornada de um povo. Ele quer ir trocar de roupa. He said he's in his PJs. O Daniel, ele é psicólogo e pastor, né, numa igreja presbiteriana, e ele é PhD em teologia pela Universidade de Aberdeen. Yes. E ele começa o livro falando até sobre Gênesis 1, apresentando o Deus. E eu vou ler aqui a orelha do livro dele. E se rolar, ele entra aqui e faz a inauguração dessa primeira conversa, que é a ressurreição da esperança. E é o dia que a gente pode descobrir que tem um diálogo rolando. E quem está acordado, quem está percebendo que a vida está sendo renovada diante dos nossos olhos, isso pode mudar radicalmente o seu hoje e o seu amanhã. Bora ver se ele entra aqui right now. Hello, my friend. Hey. How are you doing? I'm doing fine. Gente, esse aqui é o Daniel. Deixa eu ver, eu tenho que share
screen aqui ou a gente já está aparecendo nós dois? Não sei, eu tô vendo você. Você está me vendo? Só aqui, você. O YouTube tem tipo um lagzinho em relação ao Zoom. Gostou do meu cabelo? Gostei, tá no estilo Rabel 2000 e alguma coisa. Deixa eu fazer esse screen aqui para ver se a gente fica aqui. Abre teu YouTube aí e procura o canal, quer dizer, eu vou botar o link aqui no chat do Zoom. Está inaugurando aqui e eu falei sobre esse livro aqui, ó. Olha! Do you know this book? Conhece esse livro? Ah, eu ouvi sobre. Esse tá aqui, tá rolando. Agora a gente tá lado a lado aqui. Maravilha. Hoje eu tô falando sobre a ressurreição da esperança. E esse é o número 01 desse teste, dessa conversa, né? Pra rolar aqui nesse canal, assim, bem informal, mas falando sobre construir a estrada durante a jornada. E o jeito que tu abres o teu livro tem a ver com umas coisas que eu estava falando antes de chegar, que eu estava só assim, rambling, enrolando para ver se tu ia entrar ou não. Eu fiquei aqui uma hora falando besteira. Não, mas falando sobre essa realidade de que a história começa em Gênesis 1 e 2 e ela desenrola, né? E a gente vai percebendo que tem uma relação com o ser criativo, criador, e é assim que tu escolhe abrir o teu livro, né? A primeira reflexão, assim, é como o Deus gosta de se apresentar. E ele podia ter se apresentado de qualquer outro jeito, mas ele tem um interesse em se mostrar para as primeiras pessoas que receberam essas histórias, mesmo sendo de uma forma narrada, né? Uhum. Ele teve um interesse de se apresentar a um Deus criativo e interessado também na criatividade desses seres peculiares que ele criou, que é o que a gente já recebe logo no começo de quem pega essa história, né? E a grande crise que a gente enfrenta no desenrolar da história é por causa dessa desconexão que acontece. E aí, assim, eu queria te ouvir sobre quando foi que tu percebeste que a tua história começava não em Gênesis 3, mas que tinha a ver com Gênesis 1. E como é que foi, assim, articular isso dentro desse primeiro capítulo deste livro, Ensaios sobre o Reino? Olha, o que você tem para dizer aí? Olha isso, você está me fazendo ter que voltar aqui na minha memória. Eu não estou com esse livro na minha mão. E tem um tempo que eu não olho para esse livro, ainda que ele me seja muito caro pela relação afetiva que eu tenho com ele, né? Mas então, quando você for pensar alguma parte, só me lembra para eu refrescar aqui na minha memória de qual parte você está falando. Deixa eu ler só o comecinho, assim. Ele começa assim: se você tivesse de descrever o seu Deus a alguém que não conhecesse, qual o primeiro aspecto que se destacaria? Uhum. Moisés resolveu registrar em 5 livros, né, as incontáveis experiências que teve com seu Deus. Ele poderia ter começado de muitas formas, e ele escolheu iniciar escrevendo sobre o caráter criador e criativo do Jeová. E ele começa assim: no princípio, criou Deus. Uhum.
E aí o autor aqui bem desenrola lindamente. E ele, eu vou ler só o finalzinho aqui. Ele diz assim: definitivamente, eu vou pegar um parágrafo antes. E se Deus, criador e criativo por excelência, pudesse fazer tudo, sempre, tão melhor, por que razão pede ajuda aos homens? Definitivamente não se trata de necessidade. Muito mais provável que diga respeito ao seu desejo de proporcionar-nos um senso de privilégio e participação, como um pai pede ao seu filho de 5 anos que o ajude em uma tarefa que ele faria sozinho, em menos tempo e com mais competência, mas que convida o seu menino para participar de seus projetos, pelo simples prazer de vê-lo sorrir ao seu lado. É isso. A resposta é o prazer de ver-nos sorrir ao seu lado. Legal. É, quando foi que eu percebi que a minha história tem Gênesis 1 e 2 antes de 3? Eu não sei se eu vou saber dizer exatamente quando, mas é curioso perceber que esse quando sempre é num momento depois da percepção que a gente tem do capítulo 3, né? Talvez a narrativa religiosa esteja tão fortemente construída a partir da concepção da queda e do pecado, que é um capítulo inegável e necessário, mas a nossa narrativa está tão construída a partir disso, né, de mostrar a miséria da condição humana e tal, que às vezes a gente pula um preâmbulo que é essencial. Tem um outro negócio aí. Eu penso que, de maneira geral, nós fomos ensinados a olhar para Gênesis 1 e 2 como se aquele texto fosse uma narrativa de criação que fizesse disputa com as narrativas científicas de criação do universo. Então, ou a gente entra num embate, ou a gente finge que não existe, porque assim, ah, não quero abraçar esse discurso. E há uma outra forma de olhar para esse texto, que é de perceber que o que esse texto está indicando, mais do que um método, é a beleza de um sentido para tudo que existe, né? Mais do que um método da origem das coisas, esse texto é um texto que fala sobre sentido. Gênesis 1 e 2 são capítulos que falam para um povo que possivelmente tinha perdido o sentido da vida, porque era um povo escravizado há 400 anos, que a vida faz sentido. E como é que a gente pode começar a mostrar para as pessoas que a vida faz sentido? Quando a gente mostra para as pessoas que elas são resultado do propósito e da intencionalidade de quem as criou, né? Então, eu acho bacana essa forma de Moisés de reconfigurar, enquanto líder, a mentalidade de um povo, dizendo assim: tudo isso foi pensado, há sentido nisso tudo, e inclusive há sentido em nós, né? Então, eu percebi tarde, eu gostaria de ter percebido mais cedo. Gênesis Como é 1 e que 2, antes de foi? 3. Como é que foi assim? Tu lembra de entrar tipo numa crise assim? Porque fala para gente assim a tua um pouquinho sobre a tua história. Tu nasceste primeiro? Tu nasceste aonde? Numa maternidade aqui no Rio de No Rio de Janeiro. Janeiro. Eu nasci, a gente fala que a gente nasceu na igreja, né? A gente fala que a gente Os teus nasceu na pais igreja. são da onde? Só quem é de igreja entende esse negócio, eu nasci na igreja. Tipo, todo Eu mundo nasce nasci na na igreja. maternidade. Essa é uma frase de É evangélico. Eu nasci verdade. no Rio. Eu nasci no Rio, minha mãe é carioca, meu pai é baiano. Eu nasci no Rio de Janeiro e vivi a minha vida praticamente toda aqui no Rio. Então, sou um carioca da gema. Nasci num lar. Hã? Que surfa de madrugada. Hoje já está um pouquinho mais complicado com 2 filhos. Mas, assim, esse já foi um período da minha vida. Legal. E mais e aí, os teus pais E aí, eu nasci nesse contexto de igreja.
Então, eu me percebo nessa relação da comunidade da fé desde toda a minha vida. E tive uma vida muito bacana na igreja, assim, eu considero que eu caminhei em boas igrejas. Eu tive duas igrejas aqui no Brasil pelas quais eu passei. A segunda delas é que hoje eu sou pastor. E eu tive uma vida, assim, muito bacana, muito saudável. Eu penso que eu tenha tido o privilégio de viver numa comunidade de fé saudável, em duas, a que eu nasci e a depois para onde eu fui. Então, isso me deu a possibilidade de ver a fé não como um, sei lá, como um apêndice da vida, mas como algo que permeava, assim, sabe? As minhas Tudo. amizades, a minha educação, a minha... Eu... Eu tô com esse negócio aqui, porque aqui em Manaus, tipo, tá naquele modelo, aí eu saio bem assim, ó. Tá Para você que bacana. tá acessando esse canal no ano de 2025, essa aqui é a época do Covid, e que a gente está fechando a nossa quaresma em quarentena. Isso. Mas quando tu estava crescendo, quando te apresentaram essa história, tu recebeste ela cedo e aí teve que chegar num ponto em que, peraí, alguma coisa aconteceu e eu tenho que fazer igual aquele cubo mágico assim e reorientar a história, né? Tu lembra desse desenrolar assim? Então, eu não lembro desse desenrolar dentro dessa ideia de que houve um marco e pá, né? Eu Sim, acho que foi tipo quem uma jornada. eu acho que é uma descoberta de uma jornada. É evidente que quando eu comecei a ter as minhas próprias experiências de fé com Deus, que não tinham a ver só com o fato de eu estar inserido numa comunidade, mas quando eu entendi o evangelho, viver o evangelho, sim, sabe? Na minha relação particular com Deus, essas coisas vão ganhando mais forma, né? Do que quando você é Sim. um no meio de uma comunidade que ainda não discerne o mistério do evangelho. Mas eu não consigo identificar um marco. Eu acho que o que tem na minha jornada é um desenrolar, sabe? De leituras que vão se sucedendo Tu e lembra que... de alguma pessoa ou um livro ou um autor que te deu tipo um tapa assim para uma outra pergunta que talvez te levou para uma pergunta que te fez entrar assim na toca do coelho e em busca de aprimorar ou de conseguir articular um pouco mais o que significa essa história pegar a história desde o começo. Algum autor? Eu me lembro de um Tapa autor, eu me lembro de Ah. um autor que é quem me fez dar um mergulho, o primeiro mergulho, assim, que Ah. foi um mestre nosso, que é o Ricardo Barbosa. Ah, legal. Me deram o caminho do coração e falaram assim: olha, lê esse livro. E aí eu li esse livro e eu falei: uau, Tem existem alguma leituras coisa. mais profundas da Bíblia do que as que eu estava Aham. acostumado a fazer. Esse livro, eu lembro que ele foi um marco na minha vida porque ele me fez ir dar um mergulho fundo, assim, nesse lance de ler o que está para além, assim, sabe? De ir para além da superfície, de dar um mergulho mais profundo. Sim, Eu, esse, legal. esse, essa leitura é um marco. O Ricardo tem esse papel assim na minha vida. Que show, cara. A experiência de começar a fazer as perguntas desse tipo, a impressão que eu tenho é que é um ponto, tipo, point of no return, né? Tipo, depois que tu começa, tu vai indo e vai se revelando e o Deus vai tendo mais características. Tipo, a minha fé vai ficando mais robusta porque o meu Deus começa a não caber nas caixinhas que eu criei para ele, né? Antes de tu chegar, eu estava falando sobre. Agora eu quero saltar, assim, que a gente começa em Gênesis 1 e 2, e eu estava colocando, enfatizando que
essa criatura que é o humano, né, que é a espécie, ela recebe uma atribuição de cuidar e cultivar, então, uma ideia de proteger e de desenvolver num rumo. E isso começa a acontecer. Aí tem toda essa great narrative, assim, né? Por esses grandes pontos, esses grandes temas da crise, o chamado, a época do cativeiro, uma época de o Deus da conquista, e aí o diálogo que existe entre os profetas, os poetas, e aí chega no ponto em que o Cristo surge e ele é a referência do que significa ser um humano vivendo a realidade do Deus aqui. E aí, como hoje é o dia, né, da a ressurreição, que nem diz um amigo nosso, há 2000 anos as pessoas estão celebrando essa história e contando essa história, e essa história ela insiste em ser contada por algum motivo, e um dos motivos principais é essa esperança, que por algum motivo essa história tem um potencial de fazer brotar a esperança como nenhuma outra história tem, né? E eu estava falando sobre como a cultura hoje pensa sobre essa realidade de pós-vida. E só abrir um parênteses assim, a hora que tu tiver que ir, tu pode ir. Que, sabe o podcast do Joe Rogan dura tipo 3 horas? Tipo, a minha meta é essa. Não, mas eu tava falando sobre o N.T. Wright, que ele fala sobre, assim, a pergunta é assim, o que a gente está fazendo enquanto a gente está esperando, né? E aí ele coloca como que a cultura hoje, que domina hoje, pensa a palavra ressurreição, e se era do mesmo jeito que as pessoas que receberam a carta do Apocalipse pensavam sobre ressurreição. Eu queria te ouvir sobre como é que tu acha que, assim, as perguntas que surgem para ti no consultório ou na igreja, ou até assim, just growing up, assim, quando falam contigo sobre pós-vida, o que que te chama atenção, ou se alguma coisa te surpreende nas perguntas que as pessoas fazem? Me surpreende um questionamento assim, reincidente, que é o questionamento do como será o além, sabe? Do que a gente está falando? A gente está falando de como vai ser depois que a gente morrer. E não que não haja espaço para essa pergunta reincidente, né? Que é um questionamento humano. Não que não haja espaço para isso, mas eu acho que a beleza e o mistério da ressurreição estão para muito além disso, para questões que dizem respeito a uma nova ordem de existência nesse mundo. Então, eu penso que a beleza da ressurreição de Jesus, mais do que ser anunciadora de uma esperança da continuidade de uma vida para além da morte física, eu penso que a ressurreição de Jesus ela é insistente, como você falou, né, na necessidade de ser contada e recontada há 2000 anos, porque ela traz uma nova perspectiva para a existência atual, né, que é assim incrivelmente assustadora. Então, eu fico imaginando, por exemplo, as milhares de reações diversas que devem ter ocorrido, por exemplo, na comunidade que vivia ali no que hoje a gente chama de Palestina, nos dias de Jesus, quando a ressurreição aconteceu, né? No pavor, por exemplo, dos líderes religiosos que pensavam que calaria um movimento de insurgência religiosa, mas que viram esse movimento ganhar mais força. Então, a notícia da ressurreição era um pavor para aquela gente que tinha conseguido calar pela força
de uma aliança político-religiosa a voz de um cara que mostrava não apenas as suas inadequações com o sistema, mas os problemas de um sistema que estava viciado, um sistema que tinha transformado a lei em algum modo que a vida, enfim. E aí a reação dos discípulos completamente diferente, né? Num misto de, ué, não tinha acabado, a gente está chorando aqui, agora está de volta, que coisa maravilhosa, uma gente empoderada. É, a reação das mulheres, que foram as primeiras testemunhas numa época em que elas não tinham voz. Eu fico imaginando a reação da força política, dizendo, e agora? A gente usou um instrumento mais cruel que a gente tinha e tem 500 homens dizendo que viram esse cara andando por aí. Se você perde a sua arma mais potente, como é que você para agora esse povo? Esse povo vai ter medo do quê? É. Então, a ressurreição impulsiona um povo oprimido para uma outra existência. É muito poderoso isso, né? Renascer para uma outra existência, para um outro tipo. Sim, hoje lá na comunidade... Ah, fala aí. Não, pode falar. Não, eu ia falar que hoje lá na comunidade eu estava conversando exatamente sobre isso, né? Sobre como é bonito João, por exemplo, falar que Maria Madalena confunde Jesus com um jardineiro, né? Porque João é um editor. E João tá... Eu fico imaginando os leitores, né, que têm familiaridade com a literatura daquele povo. Completa, lembrando de um outro início da humanidade num jardim, sabe? Yes. Então, Adão, como o primeiro jardineiro que falhou no cultivo de um jardim, e Jesus como o segundo jardineiro, Paulo chama Jesus de segundo Adão, né? Que assim, é a nova possibilidade para a humanidade de cultivar um jardim a partir de uma outra vida que ressurge de um jardim já embrutecido, feio, por causa da incapacidade do primeiro Adão, no qual estamos todos representados, de dar conta da manutenção da vida. Sim. Eu lembro de uma palestra tua, acho que alguns domingos atrás, tu estava falando sobre João escrevendo a carta. Uhum. Esse fator da intencionalidade do autor colocar essas dicas, né? Tipo, esses Easter eggs, assim. Uhum. Para quem está recebendo, ele sabe exatamente do que está sendo falado ali. Exato. E, tipo, não é por acaso que é um jardineiro. Uhum. E quando ele estava exilado, que é tipo, sei lá, 50, 60 anos depois do episódio da ressurreição, mais ou menos, ele está falando com um grupo que já provavelmente estava assim, cara, esse negócio não deu certo. O João está lá naquele lugar, do lado, tipo, esmagaram a gente, tacaram fogo no templo, culparam a gente, o Nero foi um doido, e agora tá todo mundo, cada um enfiado numa toca, tipo, acabou, bicho, acabou. E aí as comunidades que recebem, né, essa carta que circula lá, recebem numa linguagem tão bizarra que um jeito que eu interpreto é que é uma literatura fantástica, assim, né, tipo, mitológica, dragões, não sei o quê. E, assim, tem um quilo de sal para comer para falar sobre esse livro, mas, para mim, essa carta é a carta da nossa geração, de quem tem que fazer teologia em épocas de coronavírus, em épocas de ressurreição para um mundo que está sendo parido agora. Eu não sei quando que eu vou voltar a reunir com a comunidade, né, com todo mundo junto. O que eu sei é que eu ouvi tanta coisa sobre o que está acontecendo, tantas versões do Apocalipse, pouquíssimas que traziam esperança. E quando a gente entra para dentro do texto, pensa sobre a intencionalidade do autor. O João é o cara que mais conviveu, assim, né, com o grande professor, assim.
tinha um acesso ao coração dele, era tipo queridinho assim, né? Ele parando para pensar, eu vou escrever isso aqui para pessoas que já, tipo, they're giving up. E aí ele decide colocar, pegando ali o 21 e o 22, e ele começa essa linguagem que pouca gente quer entrar na conversa, de que existe uma cidade, que tem uma árvore, que tem rio, e que coisas que existiam já não existem mais. E aí, o que me lembrou da tua palestra num dos domingos aí lá na tua comunidade, tu falava assim, tipo, o mar não existia mais. E tu falaste algo do tipo, cara, imagina o mar que existia entre eles, assim. Sim. A distância, aí eu fico na angústia, assim, a distância da esperança. Quão distante a gente está de uma narrativa que constrói esperança, especialmente agora, né? E aí, para mim, a pergunta que é importante é: eu preciso. Como é que eu posso ajustar a minha compreensão sobre ressurreição? Para eu me reaproximar de uma esperança para cá, agora. Sim. Quais são pontos que nós podemos repensar para o nosso mundo aqui e agora? Coisas que a gente vai ter que mastigar, assim. O que tem vindo para ti nesse tempo de quaresma, em quarentena, que talvez tenha surgido, olha, talvez seja importante repensar, sei lá, consumo, o significado de suficiência, de onde vem a esperança dentro da minha história, assim, o que que tem vindo para ti? Eu acho que a primeira coisa que me veio como confirmação até dessa sua fala, muito assim no meu coração, desde o início eu tenho conversado com amigos sobre isso, é sobre a necessidade de nós, ou pelo menos eu vou falar pelo meu próprio lugar, né? A necessidade de eu assumir esse lugar de oferecer para o rebanho uma pastoral de esperança. Isso, assim, esse tema se impõe na minha mente e no meu coração desde o início desse período todo louco que a gente está atravessando, né? Da necessidade da pastoral da esperança. A gente vem de um capítulo não apenas religioso, mas também religioso, de muita saliva gasta para disputa de narrativa, sabe? Para estabelecimento de padrões e para linhas riscadas no chão. E eu acho que esse tempo é um tempo que pede da gente o oferecimento de esperança para as pessoas. E aí eu acho que isso se destrincha de diversas formas, né? Então, por exemplo, eu acredito que uma das formas da gente cultivar esperança à luz do Evangelho nesse tempo agora é a gente refinar a nossa consciência de generosidade, de solidariedade e de senso de justiça e como essas coisas estão interligadas. Eu acho que é um tempo de uma pastoral de esperança que se anuncia a partir disso, da construção de uma solidariedade mais aguçada, de uma generosidade mais intensa, de um senso de justiça mais profundo, menos superficial. Penso também que, assim, que esse tempo é um tempo da gente repensar, redimensionar o nosso papel no mundo, no sentido de porque nós, inclusive, temos uma leitura religiosa que legitima a nossa consciência de que nós somos coroa da criação, nós nos achamos mais importantes do que tudo.
É, então nós ignoramos todo o resto da criação. Todo o resto da criação é só um adereço para essa história que é nossa. Essa é a nossa consciência, na verdade, né? É verdade. A gente dá uma justificativa teológica para isso. Só a gente é muito bom, o resto tudo é bom. Então, né? Só que a gente está vendo essa pandemia colocar a gente num lugar, né, que é um lugar muito desconfortável, que é, olha a nossa falta de controle em face de um vírus. Né? Eu tava ouvindo o Rabino Jonathan Sacks falando exatamente sobre isso, né, de como essa pandemia humilha a gente na medida em que ela faz a gente perceber a nossa incapacidade de dar conta de um vírus. E é evidente que essa fala tem muito mais uma força simbólica, sabe, poético-religiosa do que científica, mas o fato é esse, né? Assim, é uma realidade invisível, olhos nus, que deixou todo mundo trancado em casa. Então, isso precisa redimensionar essa leitura que a gente tem de que a gente é mais importante do que tudo e de que a gente não precisa ter uma relação cuidadosa com o restante da criação. Então, a nossa relação com a criação, ela precisa ser repensada com o trabalho, com o consumo, com família. Eu penso que, assim, já estamos num mundo diferente. É porque ainda não saímos para vê-lo, mas já estamos. Sim. Esse é o sábado de um novo mundo que vai nascer. A sexta-feira se impôs, a gente está num sábado prolongado e vai chegar um domingo para o renascimento de uma nova humanidade. Não tenha dúvidas disso. Yes. Nós já estamos no sábado. Eu gostei disso. That's good. Isso aí são várias séries, assim, várias séries, cara. Como é que foi o seu sábado prolongado, né? Tem o autor, o Howard Snyder, ele tem um livro, Salvation Means Creation Healed. Quando tu fala assim, a gente tem que repensar significados, cara, tá aí uma palavra que foi sequestrada, assim, que é essa palavra salvação. O que que significa salvação agora? E as perguntas no meio dos religiosos, né, no meio do povo, é se você perde a salvação, para que serve a salvação, se ela é para todos, será que tem mais perguntas a serem desenvolvidas? O que que realmente significa salvação para a gente hoje, quando a gente sair desse sábado prolongado? Isso é uma pergunta, né? É uma pergunta. Paulo fala sobre isso, assim, eu me lembro quando você fala de Paulo aos Romanos, né, falando da criação num cativeiro guardando a redenção dos filhos, né? Não penso eu, pelo menos, que Paulo esteja falando apenas de uma realidade escatológica, sabe? De assim, vai chegar um dia. Porque se a salvação tem os seus efeitos na minha vida agora e não apenas numa vida por vir, então os seus efeitos colaterais na criação, eles também precisam dar as suas caras agora, e não apenas no porvir, certo? Sim. Então, qual é o alcance da libertação da criação do cativeiro que eu já posso oferecer agora, se agora, em alguma medida, eu já experimento a redenção dos filhos? Não na plenitude, tá bom. Tem essa dimensão escatológica, eu não quero esvaziar o lugar dela, ela é importante. O problema é que eu acho que a gente está no outro extremo de fazer com que essa escatológica esvazie o sentido da redenção que já se manifesta. Porque se ela já se manifesta, ela precisa, em alguma medida, enfraquecer o cativeiro da criação. Ela precisa enfraquecer o cativeiro da criação. Mais uma, já anotei duas aqui que vão virar assim. Temas de séries. Temas de séries, é isso aí. É interessante até o uso dessa palavra, né? De a gente está aqui vivendo esse sábado em cativeiro. Uhum. E a esperança
que eu tenho é que se torne útil, que esse tempo, que esse sábado de morte, né, se torne realmente útil para nossa cultura. Eu estava conversando com um amigo que trabalha na Origem comigo, mas hoje ele tá em Boa Vista e ele é responsável, ele gerencia o maior abrigo de refugiados lá hoje. E ele estava falando para mim assim, cara, a gente está tendo que reescrever, ou na verdade escrever um plano de contingência para dentro de um abrigo, porque não existe nenhuma referência de pandemia dentro de um abrigo de refugiados. E aí ele estava falando da dificuldade, ele disse, cara, falar para o povo latino, americano, que tem que ficar 1,5 metro de distância. Tipo, como é que a gente vai fazer isso? Já é impossível. E aí eu estava pensando sobre as características culturais, assim, o desafio que é a narrativa cultural ao redor de um povo, e como isso vai mexer agora. Porque, assim, voltar, imagina hoje, tipo, a fila do banco, como é que vai ser? Tipo, aqui em Manaus, o povo tem zero senso de, tipo, personal space, sabe? E brasileiro tem um negócio, uma tara por fila, né? Tipo, você se amarra numa fila. Eu não, a gente não fica em fila, mas a Mas gente se quer saber amarra. onde é que ela é. Eu não sei nem o que que é que está rolando lá na ponta. Mas esse aspecto cultural, assim, o impacto disso e tudo isso vai ter que ser sendo repensado. Como é que vai ser esse nosso tempo fora desse cativeiro, né? Realmente tem muita coisa para a gente repensar. E eu gostei dessas ênfases, né? Uma pastoral de esperança, e isso aí não é comum. Não é comum no Brasil evangelicalizado que a gente tem hoje. Não. Uma das linhas, que até é um dos temas do teu doutorado, né? Essa teologia das massas, que a esperança é que tu entre nesse diálogo com esse Deus porque ele tem algo para te passar. A outra é: a vida é uma bosta e logo logo a gente vai sair daqui, então para que que a gente vai cuidar dessa casa, entende? Então, qual é a pastoral que a gente tem? Isso é outra conversa para um outro tempo, né? E uma coisa que veio para mim aqui, e se tu precisar ir, que aí no Rio vai dar 10 horas, né? Vai, Tá. vou botar. Tu tá no quarto, que é o meu, né? Eu tô no teu quarto. Eu tô no quarto que você dormiu aqui, cara. Meu filho vai vir me expulsar aqui. Tem um livro do Eugene Peterson, eu não sei se foi traduzido em português, Under the Unpredictable Plant. A sombra da planta imprevisível. Tem em português. Tem. Ah, tá. Depois tu me manda o link. Ele fala nesse livro que esse livro foi tipo os anos 90. E ele vai citando assim que dentro dessa biblioteca, né, bíblica, durante eras diferentes da história da humanidade, certos trechos da Bíblia se tornaram o trecho principal, assim. E aí ele vai citando assim ao longo do desenrolar, né, quando na época do romantismo, em que tinha um erotismo exacerbado e tal, aí ele fala sobre como Cantares brotou assim para restaurar uma visão de um amor assim mais ajustado.
Ele vai desenrolando, ele fala sobre a época da reforma, que Romanos se tornou tipo a base, né, fundamental para manter vivo o negócio. E aí ele diz assim: eu me arriscaria a dizer que o livro para essa, para esse próximo milênio é o Apocalipse. Cara, eu fiquei, quando eu li aqui, eu falei: meu Deus, será? Eu li esse livro, acho que era tipo 2004, 2005 ali. Que olha só, tem tudo a ver com pastoral de esperança, né? Porque o Apocalipse é um livro de esperança, E ele né? É o fala Apocalipse. isso no livro, ele fala assim, uma pastoral escatológica, que é inegociavelmente de esperança. Se tu tá É lendo o esperança total. Apocalipse desse jeito. Se você tirar os três primeiros capítulos que estão dentro dessa perspectiva de literatura, desconectados do resto, né? Os três primeiros capítulos eles formam um gênero de epístola, né? São as cartas, as sete cartas. A partir do quarto capítulo você tem literatura apocalíptica de fato, né? Como em Daniel e tal. Então, assim, considerando o cenário apocalíptico do livro Apocalipse, o livro começa no capítulo 4 com João dizendo que ele teve um êxtase, uma visão em que ele foi chamado para ver as coisas de lá de cima. Nada pode ser mais esperançoso para um homem que sofre porque só consegue ver o que acontece do olho do furacão, que existe uma perspectiva de fora e que nessa perspectiva de fora há caos, mas no final o bem vence o mal. Então, assim, é de esperança. É porque é um gênero literário que a gente não está acostumado, né? A A gente lidar, mas foge assim. dele, né? Exatamente, mas ele começa com o João falando. É como se o povo que estivesse recebendo a carta tivesse, uau, então calma aí, ele tá vendo a história de fora. E de fora parece que tem esse cenário sombrio, mas no final, assim, o bem vence o mal. E tem que chegar no final, né? Que Tem que chegar. para a gente ir para o fim aqui, eu sempre tive muitas conversas sobre Apocalipse até o capítulo 20, e aí engatava ali, e ficava: é 1.000 anos, né? Quem é que vai para não sei aonde? O que vai acontecer? Qual é a cor mesmo do trono? O cavalo é branco? Ou por que que ele é branco? A espada e não sei o quê. E pouquíssima conversa sobre o 21 e o 22, Que são livros. que é assim, caraca, realmente, depois dessa quarentena, tipo, desse longo sábado, tem um negócio que vem que me lembra do teu texto do Deus criativo, que era um jardim. E agora é tipo uma cidade que é um jardim, são vários jardins, né? Assim, organizados e que floresceram. E a árvore que a gente é apresentada lá no começo, parece que ela ressurge agora com mais intensidade, e a desconexão que ficou entre o céu e a terra por causa do erro, né, que entra, a esperança. O que coloca na minha mente, assim, no meu coração, a esperança, ela é real, porque o erro, ele não vai mais invadir o que essa árvore da vida me dá. E essa conexão é o que me dá esperança para eu dizer: beleza, depois disso aqui, a gente vai ter talvez um pouco mais de coragem para pensar sobre gratidão, sobre justiça, sobre, cara, para que realmente serve esse bando de igreja? Porque a visão que aparece ali é que essa cidade seja ela assim, representação da igreja, representação de um povo e uma etnia e tal. O que é lindo ali é que parece que os portões estão abertos,
As pessoas que têm status, né, os reis das nações, eles vêm trazendo coisas boas que provavelmente então repensaram gratidão, repensaram justiça e repensaram assim, tem alguém que é digno nessa história aqui, né? Mas assim, para a gente encerrar, eu vou fazer aquela pergunta de entrevistador que eu falo assim, não sei o que lá é, aí tu responde. Marília Gabriela. Tá. A quaresma para ti foi diferente esse ano. Diferente. Diferente por causa disso. A quarentena é. É um laboratório para a gente se redescobrir. A tua profissão se tornou uma paixão. Nesse momento que você está falando? Nesse momento, é. Ah, nesse momento. Pensei que fosse no curso da minha vida. Se tornou desafiadora. A tua paternidade se tornou muito mais interessante. A tua vida de casado se tornou muito mais interessante. Pode repetir? Não pode, tá fora. Não pode. Você está eliminado. Se tornou muito mais interessante também. O teu conceito de tempo se tornou Eu não vou dizer se tornou, se provou relativo, né? O que a gente sempre teoriza dizendo, o tempo relativo. Agora a gente está experimentando isso. Legal. E esperança é? Tem tantas respostas para continuar essa frase, né? Esperança é... nesse dia de hoje em especial, não posso fugir desse lugar, né, especificamente, que é esperança e acreditar que a vida sempre vence a morte. Yes. Legal. Dani, brigadão, cara. Esse foi o melhor Joe Rogan Experience. The Red Pill, the Red Pill Experience. The Red Pill Experience. Muito bom te ver, muito bom conversar contigo. E na próxima tem mais perguntas sobre os ensaios sobre o reino. Eu vou ler esse livro, eu vou ler. Lê que ele é bom. Na ponta da língua. Foi um prazer, meu amigo. Obrigadão, bicho. Paz e esperança para ti aí. Amém, beijo igualmente. Pra ti, beijo para todos aí. Prazer. Valeu, irmão. Valeu. Tchau. Tchau, tchau. Tu pode sair dessa... vai-te embora. Muito bom a oportunidade de conversar com o Daniel. Então, eu vou fazer propaganda. Esse aqui é o livro dele. Ele é uma tiragem independente. Então, tu vai ter que caçar ele aí no Facebook para poder puxar esse livro. Ele é escrito de um jeito... muito gostoso de ler e é um livro legal para ser um start para conversas. Eu vou ver se eu consigo puxar outro ser humano para dentro da nossa experiência aqui, né? The Red Pill Experience. Vamos ver se a gente consegue copiar aqui uma outra figura. Let's see this. Let's see. Estou vendo se eu consigo um missionário que está lá no Rio Grande do Sul.
Ver se ele entra aqui. Já agora é tarde já, né? Vamos ligar para ele e ver se ele entra. Let's see. Então, conversa com o Dani muito boa, porque ele destacou algumas coisas que são fundamentais também para quem carrega, né, para as pessoas que guardam a história do Jesus e que carregam a história dessa esperança. Essa de repensar uma pastoral de gratidão. Cara, hoje eu tenho percebido tanta gente que está interessada em ajudar, realmente interessada em contribuir, percebendo as pessoas tendo a oportunidade de fazerem um sacrifício e entrar no seu conforto e ajudar as pessoas que estão mais necessitadas, né? É muito bom a gente considerar agora o que que significa esse longo sábado, como o Dani colocou. É um cativeiro prolongado, né? É a vida em cativeiro, e uma forma de interpretar aí essa reação da natureza, da criação, que aparece num vírus, é um espasmo de reação, e realmente nos coloca num ponto de perspectiva em que a gente enxerga e percebe a nossa limitação. E isso é muito difícil. O nível de narcisismo de um povo é tão pesado que ter que reconhecer que se eu sair e me expor, é capaz da minha saúde ser tão fragilizada que eu vou precisar ir para um hospital e que agora eu não sei se vai ter se vai ter leito. E a pergunta e a questão nem é mais se não é mais a taxa de fatalidade ou quantos se recuperam, quantos não se recuperam. A questão desafiadora hoje é o peso na infraestrutura. E aí está chegando uma pessoa, e bora ver se ele consegue. O áudio não está aparecendo, não está chegando ainda. Mas vamos ver o Manuel Martins. Gente, eu quero apresentar a vocês o meu pai. Bora ver se dá para. Se ele consegue entrar aqui. Ele está lá no Rio Grande do Sul. A gente está meio exilado. Mas. E a internet não está cooperando. Vamos ver, né, se ele consegue entrar. Enquanto isso, vou tentar falar com outra pessoa aqui, um outro canoeiro desse rio Amazonas. Mas que coisa! E aí, bora entrar aqui? Boa noite. Boa noite. Que tal? Entra no Zoom aí, que eu te mandei o link. Bora ver se a gente consegue reunir, né, essas pessoas. O
Manuel Martins está aqui aparecendo, mas não está saindo. Não sei exatamente o que está rolando. Mas vamos ver se o Vanderlei consegue entrar. E a gente faz essa conversa aí, o Vanderlei Braga. Seja bem-vindo ao a experiência Red Pill. Como é que tá aí? Pode achar no YouTube. Pede para a Carol entrar aí. Dá um alô aí. Está aí? Agora que eu consegui te ouvir. Agora conectou o áudio, então. Ah, tu tá aí, tu tá na minha tela, tu estás ao vivo no YouTube. Uau. We're here, live. E a gente está numa conversa aqui, eu estou entrando tipo para a terceira hora já, que a minha teoria é que tem conversas que são boas e duram 3 horas, entendeu? Eu acabei de ter uma conversa com o Daniel. Lembra do Daniel Guanais? Poxa, você Ele está deixando gravado essas conversas? está ficando aí agora no canal. Está no canal aqui, está no canal do Laurence Martins. Eu achei que estava no Red Pill. Ou está no. Não, está no Laurence Martins. Pois é, o Dani estava aqui, aí a gente estava conversando sobre esperança e ressurreição e como as pessoas pensam essa palavra ressurreição. E aí a gente entrou numa conversa também sobre como será que as pessoas daquela época que receberam a carta do João, como é que elas entendiam essa palavra ressurreição, né? E aí, eu queria te ouvir aí, mas eu primeiro queria que tu se apresentasse. Conta pra gente um pouquinho, assim, de quem é você e de onde você veio. Bom, muito prazer. Primeiro, obrigado pelo convite, né? E só de imaginar os teus amigos aqui, os que já vieram, os que virão para esse canal, eu já fico até motivado a acompanhar. Por isso que eu te perguntei se você tinha gravado. Tá Eu subindo. gosto de você e aprendo muito com não só com a teologia que você desenvolve, mas com a teologia encarnada que você é. Legal, obrigado. E Muito eu gosto obrigado. muito dos teus amigos. Eu gosto muito dos teus amigos. Bem, meu nome é Vanderlei Braga, como eu gosto de me apresentar. Como minha avó me ensinou desde pequenininho, onde eu chegava, ela dizia que eu dizia assim: eu sou Vanderlei Braga. E lá no bairro de onde eu vim, ninguém tinha esse costume de falar o sobrenome, né? Fala o nome inteiro. É o apelido. Coisa que eu vim adquirir quando eu já tinha 14 anos. Na verdade, eu tive vários apelidos, né? Mas o que é o atual é Badeco. Badeco, Badekoff. que já tem evoluções, né? Eu já fui o Delay, quando eu era mais novinho, porque eu O sempre fui Vanderlei. lento. Eu tinha um delay. Eu tinha um delay, eu era o delay por causa de Vanderlei. Eu sempre fui lento, ou eu tenho o meu ritmo, na verdade, né? E que assim, eu gosto
de pensar muito antes de falar ou de fazer alguma coisa. E, às vezes, até demoro demais nesse delay aqui. Eu sou filho de missionário, também do Francisco Braga, um missionário que se entregou para Jesus quando eu tinha 2 anos de idade, hoje eu tenho 42. Uhum. E era um cara que ali no bairro onde eu morava ali no Santo Antônio Areal, fronteira com a Compensa, Vila da Prata. Uhum. Pode ir falando assim, normal? Pode ir falando, que eu vou. O nosso pesquisador aqui vai procurar isso aí, tu vai dizendo. E aí, Larry, eu já me apresentando aqui, eu tô falando sobre esperança. Uhum. Que esperança, como a gente sabe, que a biblioteca nos diz. Como é que é o nome lá? Santo Antônio, é? Hã? Santo Antônio? O nome Santo Antônio, bairro? Santo Antônio Areal. É bem pequeno lá. Nós temos ali naquele pedacinho quatro ruas assim, que fazem tipo um jogo da velha. Entendi. Eu vou botar aqui na tela, ver se tu consegue ver aí. Santo Antônio Areal. Para ver se o pessoal consegue achar. Vila da Prata. Uhum. São Jorge. Aí, ó, quem está acompanhando pelo YouTube, bora ver se eles estão vendo o que a gente está mostrando aqui. É que também no YouTube tem um delay assim de uns, sei lá, quantos segundos. Uhum. Mas tá ali, tá aparecendo. Então, tem São Raimundo, Glória. Uhum, exatamente. Conjunto dos Bancários. No Conjunto dos Bancários, Larry, foi onde eu aprendi a andar de bicicleta, descendo uma ladeira, uma bicicleta sem freio. Minha nossa. Então, emprestada de um primo, a bicicleta. Emprestada de um primo. Tem aqui Feira do Santo Antônio. Feira do Santo Antônio, nessa região aqui que tu, por onde tu andava, então. Uhum. Que massa isso aí. Sabe, para cá, quando a gente atravessava a rua, a gente entrava para ir para o Rio Negro aqui, ó. Ah. E era proibido, porque era área militar. A gente tinha que ir tentar tomar o nosso banho na jangada por ali. E aí sempre o vigia vinha, a gente saía correndo de volta para casa. Legal. Então, aqui as suas origens são dessa região aqui. Uhum. O Porto do São Raimundo. Uhum. Isso aqui, gente, isso aqui é Manaus, ó. Aqui, o coração da Amazônia. Uhum. E... Legal. Olha que coisa linda. Você está vendo aí? Está aparecendo? Eu estou vendo. Show. Espero muito bom que o povo esteja acompanhando. Então, continua. A gente estava falando sobre esperança e isso te fez lembrar também... Você falou de onde eu vim, da minha origem e tal. Então, meu pai, o Braga, Francisco Braga, cara. E esperança. Só um pause aí pro meu cabelo. Tá show, gostei. Sim, o teu pai, o Braga. Larry, o meu pai, eu tô falando de esperança, de acreditar em algo que você não vê, cujas perspectivas ao redor parece que são totalmente contrárias, e são. Mas a minha avó, uma mulher de oração, sempre orou para que o Braga fosse encontrado por Jesus. E meu pai, ele era alcoólatra, cara. Aqueles alcoólatras, assim, de tomar todas e ficar jogado no bairro, assim, no chão, nas sarjetas. Uhum. E a minha avó orava pelo meu pai direto. E a gente sofreu muito, que meu pai trabalhava lá na Infraero. E, às vezes, no final de semana, quando ele recebia, ele passava no bar antes e aí
vinha com pouca comida para casa e às vezes nem vinha. Minha avó tinha que ir lá, meus tios, buscar meu pai. Mas minha avó sempre orou por ele e tal. E um certo dia, cara, Deus... Ele disse que estava sentado, deitado numa rede aqui em Manaus, né, Larry? A gente gosta de uma redinha e tal. Sim, fundamental para a sanidade. Exatamente. Tira aquela... É siesta ou cesta? Siesta. A siesta, é. Cara, ele disse que alguém balançou na rede dele assim, no punho da rede. E aí, quando ele olhou para cima, ele disse que ouviu a voz, uma voz, que disse para ele, te levanta daí agora e vai lá na reunião, lá na igreja, porque lá está o caminho que eu tenho para ti. Ele ficou agoniado com aquilo, aí ele continuou, aí deu mais uma balançada na rede. Quando ele olhou, ele ouviu de novo, sai, te levanta daí, vai te arrumar e hoje à noite vai lá naquela comunidade, naquela igreja, que era a quadrangular ali da Santo Antônio, porque lá, aliás, era a quadrangular do Santo Antônio, era uma casa onde a tua avó era pastora, a pastora Lira. A avó Lira. E aí meu pai se levantou, foi se arrumar e foi lá com a minha avó, bicho, falar, mãe, vamos lá para a igreja, porque Deus mandou eu ir. Minha avó ficou assim, imagina, cara. Imagina isso, velho. Ficou assim, ela contava pra gente que ela não acreditava naquilo e tal. Isso é esperança, né? E aí meu pai foi, velho. E desde aquele dia, a tua avó lá falou, ele aceitou Jesus, fez aquela confissão. E naquela 3 dias depois, a tua avó falou com ele e tal, e ele já se colocou para ser um diácono, que é aquele cara que é o servo, né, e cuida de tudo na igreja e tal, das coisas de zeladoria, enfim. Legal. Aqui a palavra diácono quer dizer outra coisa, né? Mas assim, o cara é servo. Cara, meu pai entrou lá e nunca mais saiu. 40 anos, assim. E mudou nossa vida, e mudou minha vida, cara. Que eu tinha 2 anos, graças a Deus, Deus alcançou meu pai. E o evangelho chegou na minha vida através do meu pai, da minha avó. E hoje eu sirvo como pastor na PIEC, Manaus, que a gente está junto, né? E agora, os últimos meses, a gente fez a transição, concluiu a transição, que eu estou pastoreando, liderando ali a PIEC Manaus. E deixa eu sou te... também... Deixa eu te perguntar. Essa revirada que está acontecendo com a gente assim, agora... A gente, assim, que eu digo, tipo, a comunidade global, né? Eu comecei o podcast aqui, né? Falando sobre as histórias do nosso passado. Tipo, quando a gente conta a história do passado, o que isso traz à tona, assim, na nossa vida? E quais histórias nos trazem esperança e o potencial que as histórias têm de trazer tristeza e essas coisas assim. E aí a gente está aqui nessa quarentena também em paralelo com a quaresma, né? E essa grande história que insiste em ser contada durante, tipo, 2000 anos ela é contada, todo ano. Ela é fomentada e revitalizada e tal, mas ela sempre bate em um ponto que faz a gente repensar, e a gente tem que repensar tudo, né? E eu estava falando com o Daniel e ele usou uma expressão assim, a gente está vivendo nessa Páscoa um longo sábado, tipo, é um sábado estendido. E aí ele usou a expressão assim, tipo, em cativeiro, né? E
Como é que está sendo para ti essa experiência? Assim, o que, que tem te chamado a atenção nesse tempo de quaresma em quarentena? Coisas que se destacam e que talvez voltam para tua mente, né? Para tua consciência de tempos em tempos. Uhum. Bem, eu estava lembrando hoje que há um ano e meio atrás, ou dois, eu fui obrigado a tirar quarentenas e quarentenas. Devido a uma depressão aguda que me acometeu, né? E eu fui obrigado a ficar em casa. E graças a Deus fui acolhido, né, por vocês, por várias pessoas, e comecei a fazer os tratamentos adequados, que é psicoterapia e tomar remédios também, psiquiatria, tudo. E fui ressuscitando aos poucos. Aí, quando eu estava assim, naquele processo, acho que de 0 a 10, né? Estava ali em 4,5 para 5, já me animando. De repente, eu tive que voltar para casa. E aí vem a necessidade de mudar tudo, de mudar o significado de ficar em casa e de ver a necessidade de criar a estrutura. Eu também sou voluntário na Origem. Sim. E a Origem, ela entende a estrutura de graça a partir dessas organizações da rotina. Uhum. Foi na Origem que eu entendi que a rotina, que é essa coisa simples, complexa, desafiadora, mas de você ter hora para as coisas, de você separar tempos específicos para cada coisa e avaliar-se a partir desse contexto, passou a ser para mim algo revelador e um espelho para mim, para eu me perceber. Uhum. E me perceber também, que é outra coisa da teologia que a gente na Origem. Que está entrando aqui o Winston Lages. Acabou de entrar na sala aqui com a gente. Ah, beleza. Oi, Winston, tu está aí? Estou entrando. Tá, o Badeco, termina o teu pensamento aí, Badeco. Sobre a rotina e essa estrutura, né? A necessidade de... Uhum. Tipo, uma rotina, uma estrutura de graça também, assim, né? Aham. Winston, tu tá entrando, mas você tá ouvindo, né? Tô ouvindo. Tá, prazer. Então, eu tava começando a responder pro Léo e pros nossos telespectadores sobre como tem vivido a quarentena, como tem vivido essa quarentena que se transformou em quaresma. Sim. Vamos lá, uma coisa bem simples. A quarentena é uma necessidade de a gente ficar um período meio que no isolamento, sem esse contato com o público, o contato social, por alguma necessidade, né, de saúde, por exemplo. E aí você é meio que forçado a ficar ali. Isso é quarentena, né? Dependendo do caso, são 15 dias, um mês e tal e tal. E a quarentena se transformou em quaresma para mim, nesse tempo de praticar as disciplinas espirituais e de fazer desse tempo um tempo que não seja o Cronos, mas fazer com que o Cronos se transforme no Kairos, né? Um tempo mais consciente da presença de Deus, que me ajuda a olhar para mim. Então, para mim, eu estava falando para ele que eu vinha de uma depressão bem aguda nos últimos um ano e meio, tive que ficar em casa, em quarentena, várias vezes. E depressivo, a gente não consegue fazer a quaresma, ou participar dessa quaresma.
é muito ruim. É terrível, assim, é uma morte, é um negócio assim, muito ruim, muito desafiador. Pensando nesse tempo, Larry e Winston, eu tive que viver a esperança, que é viver baseado naquilo que eu sei, mas que eu não estou sentindo. Eu não estou sentindo, e o meu cérebro está trabalhando ali e fomentando, fortalecendo todas as consequências, ou todas as circunstâncias, onde o meu cérebro ele potencializa as desgraças, a narrativa da morte, do império da morte. E aí você fica ali pedindo: Jesus, Filho de Deus, tem misericórdia de mim, pecador, e se agarrando naquilo que você sabe. E uma das coisas que a gente sabe é que vai passar. E que, embora eu não sinta, mas Deus está aqui comigo. E enfim, aí... o que tem sido bom para mim nesse tempo da quarentena que se transformou em quaresma é a estrutura de graça do Evangelho de Jesus que a gente vive, do Jesus Nazareno, que a gente vive na origem. Eu, como voluntário da origem, eu tenho recebido essa estrutura de graça, que é a simples estabelecimento da tua rotina. Você fazer a sua rotina ali, o que você vai fazer a cada hora, cada tempo. E também você ser incentivado a pensar no que você pensou, sentiu, suas impressões daquilo que você fez ou não fez. Então, tem sido um diário onde eu tenho me enxergado e tenho ficado curioso sobre, tipo assim, por que eu tenho tanta dificuldade de seguir rotina? Porque mesmo eu sabendo que a rotina é uma estrutura de graça para mim e que eu, como um ser que sou afetado, sou um pecador afetado pelas violências da vida, da miséria, da pobreza e de todo o meu histórico, como é que intelectualmente, sabendo que a rotina me salva, é uma estrutura de graça, eu não consigo vivê-la, encarná-la? É muito interessante isso daí. Legal, beleza. Winston, seja bem-vindo. So glad you could make it. É quase 11 horas aí já? Não, aqui tá igual Manaus, cara. Ah, tá igual Manaus. Ah, é Miami. Então, a gente está aqui, esse é o 01, esse é o programa 01. Eu entrevistei um amigo, né, bem uma entrevista, mas é uma conversa, o Daniel Guanais, lá do Rio, que também é pastor, né, missionário e tal. E aí a gente estava conversando, o Badeco chegou e tem aquela parte que a gente se apresenta, né? Então, tu podia dizer para a gente como é que é, onde é que começa a tua história? Nossa, cara! Essa é uma pergunta carregada. mas é uma boa pergunta. Deixa eu tentar sair da luz ali para não ficar cegando vocês aí. Uhum. Eu tive o privilégio, eu digo isso com muito cuidado, mas eu tive o privilégio de nascer numa família de terceira geração já de seguidores de Jesus. E isso formou muito das minhas percepções do mundo desde a minha mais jovem memória, mais infante memória. Eu realmente não sei o que é um mundo sem a concepção de Deus ou a concepção de um Salvador, ou de uma forma, claro, como criança, como adolescente, uhum. E assim, nos estágios de desenvolvimento que eu tive, como qualquer outra pessoa, mas eu não lembro de um momento em que essas estruturas de graça, que inclusive o Badeco estava falando, e que
em termos intelectuais, o próprio Lawrence me introduziu há um tempo atrás, eu não sei de um tempo em minha vida que essas estruturas da graça de Cristo e do Evangelho não foram presentes na minha vida. Então, nisso eu fui muito, muito abençoado, mas não tenho merecimento nenhum nisso. Eu, assim, aprove a Deus eu nascer na família em que eu nasci. Uhum. Loteria divina, digamos assim. Loteria divina. Pedido em sorte alguma coisa, esse foi o meu momento de sorte, providência. Mas, e tu nasceu em Manaus? Nasci em Manaus, sou manauara. Meu pai é paraense, descendente de americanos. Meu pai e minha mãe é americana, filha de missionários que começaram o ministério no Piauí, mas com a morte do meu avô ainda, quando minha mãe, as irmãs e a minha avó estavam ainda no início do ministério, ele faleceu com o avião dele caindo, ele era missionário piloto. Nossa. Tipo asa de socorro da vida, mas com a International Mission Board, a missão dos batistas do sul dos Estados Unidos. E nossa, a minha mãe ficou órfã de pai, então, com 10 anos. A minha tia mais nova que minha mãe, com 6, e uma recém-nascida. E que nem conheceu o pai. E a minha avó voltou para os Estados Unidos para reorganizar a vida, e aí começou a batalha de conseguir voltar para o Brasil como missionária, mãe de 3 meninas, 4 mulheres sozinhas no Piauí. Não deixaram. Nossa. E ela voltou então para ser a Dean do Seminário Teológico Equatorial, ali em Belém. E então ficou ali como a Dean feminina, né? Que tinha o lado masculino e o lado feminino, eles não deixavam juntos, senão acabava tendo casamento antes do tempo. Então eles separavam bastante lá. Mas então tive esse privilégio, nasci em Manaus, sou de tradição batista, mas tenho me descoberto cada vez mais completamente desarraigado dessas tradições como algo formador, e sim como algo em que eu posso refletir para construir algo futuro, né? Uhum, legal. Eu me descoberto cada vez mais cristão e menos evangélico, cada vez mais seguidor do carpinteiro do que de alguma estrutura confessional humana. Por mais que essa estrutura confessional humana seja muito importante, porque faz parte da minha identidade, é parte dos óculos pelos quais eu enxergo tanto a Bíblia quanto a realidade. E voltando para isso, inclusive, justamente por esses óculos que me foram dados até pela minha família, isso criou uma bolha ao meu redor, né? Eu fui criado numa bolha meio que irreal, não contextualizada com a cultura, completamente distante da realidade vivida por a totalidade das pessoas que estavam ao meu redor, porque eu não tinha, mas eu não tinha a ciência disso, porque eu estava na bolha da igreja, dentro da igreja, e fui ter acesso a isso já na minha idade adulta, pasmem. Uhum. Mesmo em escola, eu fui para o Instituto Batista Ida Nelson, aí em Manaus, e ainda na bolhazinha, e não só na bolha, mas muito bem catequizado, eu sempre interpretava o que acontecia ao meu redor, que era relevante à cultura, como, isso é coisa dos pagãos, eu não faço parte dessa cultura. A minha cultura é uma terceira cultura, eu não sou parte dessa cultura, não me envolverei. Eu fui ver isso já como adulto, quando eu resolvi enxergar o mundo depois de uma grande crise no meu próprio casamento, já como pastor, uhum, casado com a Alessandra, já com 2 filhos em Brasília, o nosso casamento acabou, justamente pela minha extrema religiosidade, extremo legalismo, extrema desconexão com a vida humana, uhum. Eu fui o grande responsável pelo fim do nosso casamento. E aí voltamos para Manaus,
para acabarmos com o casamento, passarmos por divórcio e arrumarmos as coisas, visto que as nossas duas famílias estavam em Manaus, tanto a minha família quanto a família de minha esposa. E foi aí que a bolha estourou. Eu comecei a ver a realidade humana como nada mais do que isso, como humana, decaída sim, mas ainda assim parte da imagem e semelhança de Deus como resquício lá da criação. E, para mim, o anterior ao estourar da bolha, o ser humano era dividido entre aqueles que são retos e aqueles que são pagãos, e não humanos, né? Uhum. Quando eu finalmente me vi humano, falho, mesmo já tendo Cristo como meu Senhor e Salvador, quando eu pela primeira vez me vi pecador, porque eu não me via pecador. Eu me via um homem reto que de vez em quando falhava e que Deus perdoava minhas falhas porque eram falhas pequenas. Eu não me entendia como Paulo se entende como o maior pecador. Eu não me sentia naquela agonia de quem me livrará do corpo dessa morte. Uh-huh. Não. Eu me sentia como Paulo antes de considerar esterco e lixo tudo o que ele tinha de pedigree. E foi nesse momento que eu acredito que eu não passei a seguir a Cristo, eu não acredito que eu fui salvo nesse momento, mas foi o momento de eu cair do cavalo, olhar para a luz e ver assim, uau, eu passei esse tempo todo conhecendo a Cristo, mas sem vivê-lo. Uhum. Nossa. Porque eu não precisava dele. Eu não tinha consciência de necessidade dele, justamente pela bolha em que eu fui criado. Eu fui criado numa bolha de perfeição. Fui criado numa bolha em que a retidão era o padrão e o pecado a exceção. E, finalmente, eu me encontrei num lugar em que o pecado era a bolha em que eu vivia dentro da igreja como pastor e parte do meu pecado era, inclusive, o meu ministério. E aí eu passei por um processo de desconstrução, assim, dilacerador na minha vida. Deus fez um milagre na minha vida, na vida da Alessandra, e o nosso casamento, em vez de sofrer um divórcio, e eu compreendo aqueles que passam pela experiência do divórcio, Deus tem graça para todos nós, todos, os que ele restaura, e aqueles que, por alguma razão, seja própria ou externa a si mesmo, não têm a possibilidade de reconstrução. Pela graça e misericórdia de Deus, sem mérito nenhum nosso, houve restauração, houve esse milagre. E hoje eu sou eu diria que eu sou um pastor de ministério frustrado. Eu plantei uma igreja em Manaus, foi aí que eu conheci Laurence e Badeco, e a comunidade Viva em Manaus continua firme em Manaus, a galera está aí desenvolvendo por si mesma, e eu estou morando agora aqui nos Estados Unidos como pai de família e dono de casa, cozinhando, lavando banheiro, lavando roupa. Vocês estão, na verdade, aqui no meu escritório. Meu escritório aqui, tem ali os meus livros ali atrás, tem outros livros ali na ponta, mas isso aqui é roupa que eu dobro. Se eu virar a câmera, vai ter a máquina de lavar aqui na frente. É a garagem de casa, onde eu passo boa parte do meu tempo. Uhum. Aqui, refletindo. Então, se o Badeco passou um tempo aí experimentando um processo de depressão, eu tenho experimentado alguns momentos assim aqui nos Estados Unidos, onde eu estou morando agora. E a quarentena por causa do vírus veio a somar sobre isso, mas foi um momento, está sendo um momento de reencontro, eu acredito. Reencontro meu com... E boa tua palavra, Badeco, de transformar a quarentena em quaresma. Eu acredito que eu tenho iniciado nessas últimas semanas um período de saída de uma quarentena e entrada numa quaresma, mas ainda passando por um processo de
de lavagem, de batismo, de... Você entende o que eu estou falando? De deixar para trás. E do deixar para trás de luto, né? É possível que eu esteja passando por mais um momento de... que eu passei lá há 12 anos atrás, com que houve luto também, uma desconstrução e um reentendimento do que, de quem eu era, de quem Deus era em minha vida, do que aqueles que estavam ao meu redor e onde eu me encaixava. Eu acredito que esse processo de quaresma, esse processo quaresmal, está se iniciando, mesmo que a Páscoa termine hoje. Eu acredito que eu ainda tenho alguns meses de quaresma por aí pela frente. Deixa eu te perguntar, aí vocês dois, vocês podem responder, o que tem vindo, o Badeco até já meio que respondeu também, mas nesse tempo de quarentena, o que, que tem vindo assim, frequentemente a tua consciência, o que tem te chamado a atenção sobre esse período, né, para alguns é tipo um limbo, assim, alguma questão, algum conceito, ou alguma crença, coisas que têm questionamentos que voltam assim com frequência, que um que vem para mim é repensar o que significa suficiência. De vez em quando, esse período trouxe isso para mim, sabe? Aí eu queria ouvir vocês, se tem um, né? Se é que tem, né? Questionamento que fica pipocando de vez em quando. Tô pensando de novo nisso, acho que tem a ver com esse período. Quer falar primeiro, Winston? Não, pode ir lá, Badeco. A propósito de estar vendo o Winston aí numa garagem, que lembra a garagem que eu morei também, eu morei um tempo aí nos Estados Unidos, fiquei alguns anos aí, e é interessante, mesmo morando no Brasil, morando em bairros pobres e vindo de uma família bem pobre, onde a gente tinha o almoço, mas não tinha a janta, não tinha o jantar, não tinha comida para o outro dia, porque a minha avó cuidava dos primos, nós éramos mais ou menos uns 8 ou 9. Mas naquele tempo a gente nunca passou fome. E eu, criança, pré-adolescente, eu estava lembrando essa semana que aí nos Estados Unidos foi um lugar onde eu quase cheguei a isso. Um lugar materialmente rico, mas que aí eu passei muita necessidade e algumas privações e tive que trabalhei até na construção civil. Eu fui orelha do pedreiro. E eu lembro, e aí eu estava pensando, Larry e Winston, essa semana, sobre fazendo essa conexão com a minha história, com essas coisas que eu tive o privilégio de passar, e dar uma olhada para lá, para trás, e fazer dois paralelos, ou pegar dois exemplos. Por exemplo, quando eu era criança e pré-adolescente com a minha avó, eu sabia que era difícil, que a gente não tinha para outro dia, mas eu tinha uma certeza e uma convicção que a vovó ia dar um jeito. E a avó, ela era criativa. Às vezes, ela fazia só uma batata com alho. Às vezes, ela pegava umas palmas de banana e colocava banana com feijão. Então, ela usava a criatividade dela e sempre todos sentavam à mesa e orávamos. E sempre
ela pedia que todo mundo falasse sobre gratidão, uma palavra de gratidão. E eu sentia a presença do Deus ali, tendo aquela refeição com a gente. Então, ali, eu sempre sabia, eu tinha certeza, não tinha, mas eu tinha certeza que ia ter. A vovó dará um jeito, o Deus da vovó dará um jeito e o nosso Deus também. Já legal. Quando eu fui passar o meu tempo aí nos Estados Unidos, já com a Carol, minha esposa, minhas filhas, minhas duas filhas, mesmo recebendo uma ajuda do Brasil e vendo as coisas apertarem e tendo que trabalhar mesmo, como ajudante do Alex, fazendo piscinas, eu vivia ansioso. E eu tinha certeza que não ia ter, cara. E eu trabalhei com o Alex. Olha que coisa interessante. Obrigado pela oportunidade de lembrar disso e até elaborar isso, que eu acho que eu não tinha elaborado desse jeito. Quando eu estava com o Alex era um cara que veio bem pobre, morava no Mato Grosso. Não, a casa dele era de madeira e o banheiro dele era aquele buraco feito lá no fundo do quintal, Larry. Igual lá no ramal. Uhum. E esse cara veio para os Estados Unidos e aprendeu a fazer piscina. É um artista, faz piscina como ninguém. Só que ele não usa nenhum método, ele não usa nenhum instrumento. Ele consegue olhar, fazer a piscina, ela ficar perfeita, nivelada. E esse cara era muito desprendido. E ele ganhava muito dinheiro e ele gastava todo o dinheiro dele. E o Alex teve um dia que ele disse assim, vamos comprar os materiais. E ele gastou assim, $4,000 lá na Home Depot. Lá. Gastou com aqueles materiais para melhorar nosso trabalho, para a gente não ter muito trabalho. E aí nós fomos e montamos o equipamento, equipamento novíssimo. E aí a gente estava trabalhando e quando chegou assim 5:30 PM, eu disse, Alex, a gente precisa parar para poder guardar o nosso equipamento. Aí ele, não, Badeco, ninguém vai guardar esse equipamento, não. Vai ficar aí. Eu disse, Alex, alguém pode roubar. Aí ele falou, cara, com uma simplicidade e com uma verdade, era sincero, ele disse assim, Badeco, meu filho, se alguém vir aqui roubar, é porque está precisando. E Deus vai abençoar esse cara. Vamos deixar esse equipamento aí e vamos embora. Aí eu, Alex, cara, não faz isso, eu não me importo de ficar mais uma hora aqui, pô. Aí eu fiz todos os argumentos com ele, Badeco, vamos embora. E aí deixamos o equipamento. Era $4,000 que a gente tinha gastado um dia desse, ele não tinha dinheiro. E aí eu fui embora, fui para casa. E aí à noite eu fui falar com Deus e eu falei, Deus, cara, eu sou um pastor, né? Eu ensino. As pessoas me ligam, mandam mensagem, eu fico ensinando, aconselhando, encorajando a fé das pessoas, mas eu não tenho fé. O Alec, que nunca entrou numa igreja, que não sabe dizer onde o que está escrito em João 3,16. Esse cara, ele tem fé, ele tem fé. Uhum. E aí, no outro dia, chegamos lá, estava tudo lá, cara, ninguém mexeu. E aí, eu fiquei pensando, cara, conheci um cara que me confronta. Porque ele é totalmente desprendido das coisas materiais. Esse tempo de quaresma trai, ou quarentena e quaresma junto, isso te fez pensar sobre isso. Uhum, exatamente. E é aquela coisa de trazer à memória aquilo que te dá esperança, uma maneira de viver esse momento que é incerto e que a gente não tem controle dele, e voltar à origem, né? Da minha avó e saber que Deus é provedor e no meio desse contexto eu posso usar a minha criatividade
E hoje aqui em casa eu vejo a Carol sempre, a gente está sempre conversando com as meninas, falando que é tempo de compartilhar e tempo de comer pouco, e a gente acaba vendo que a gente come o suficiente. E aí eu me vejo, tipo, a gente está aqui dentro de casa, Winston, Larry, olhando para a quantidade de roupa que a gente tem, quantidade de comida, de coisas, e a gente tá com vergonha. Com vergonha. Compartilho do mesmo sentimento. E aí agora esse tempo é como se a gente tivesse mergulhado numa morte e sido sepultado. Passamos um tempo que eu não sei qual é esse tempo, e quando a gente volta, a gente olha e diz, meu Deus, acho que o meu Deus era o mamon, era o materialismo, era... E aí é interessante que a gente acaba percebendo as fontes que alimentam nossas ansiedades, nossa depressão. Até porque eu, deprimido, como eu já compartilhei aqui, as coisas que engatilhavam no meu cérebro era uma cadeia de pensamentos de que tudo ia dar errado em relação a dinheiro, em relação ao material. Eu me via vendendo meu carro, eu me via vendendo as minhas roupas desesperadamente. E olha, então esse arrepender-se, esse olhar para o caminho que a gente estava andando, ou para aquilo que governava o nosso coração, nessa quaresma, que é tempo de olhar e dizer, eu sou o Judas, traidor. Eu sou o Pedro, que com convicção, que a gente gosta de falar com convicção, gosta de afirmar que a gente está junto um com o outro, junto com Jesus, junto com a missão. Na verdade, a gente nega, a gente vai negar, a gente está negando. Então, é isso que eu tenho assim, vivido agora, né, pela misericórdia de Deus. E eu estou... Outra coisa assim, que eu estou percebendo é eu, a Carol e as crianças, a gente tá conversando sobre isso e percebendo isso. E eu falo para a glória de Deus, cara, eu estou mais preocupado em dar comida, né, Larry, para os outros, para os nossos irmãos lá no ramal. Eu penso neles, a gente pensa no próximo. E eu vejo a Carol aqui, a gente estava aqui um dia com 2 quilos de arroz, ela foi colocando na sacola o outro quilo para alguém que veio buscar aqui em casa. Que ela falou com ela disse, passa aqui em casa. E fazendo isso com alegria, com contentamento. E aquele quilo, desculpa assim, essa simplicidade, mas aquele quilo de arroz, ele se transformou em algo mais do que um quilo de arroz. Ele se transformou, sei lá, na presença do Jesus, que é partido por nós, assim, e dá alegria de que, graças a Deus, que a gente não consumiu 2 quilos de arroz, mas que 2 famílias compartilharam daquilo. Aquilo se tornou sagrado, separado, santo, né? Legal. Então, essa coisa. Então, mais uma aqui, bem rapidinha, que a gente estava agradecendo a Deus, cara, de ver como o meu filho de 3 anos, o Theo, ele está feliz. E ele está se desenvolvendo, cara. Ele está se desenvolvendo e ele tá vivendo uma alegria de a gente estar mais perto dele, que está trazendo para ele criatividade, que ele está expressando mais a criatividade, está crescendo, está desenvolvendo. E é um absurdo isso, né? Que a gente sabe, a gente fala, a gente ensina, mas é pelo é a simples presença da paternidade, da maternidade, da família sendo família. E legal. E é isso que a gente tá se vendo, se percebendo e se curtindo nesse sentido e tendo essa... vivendo essa nova realidade, essa nova...
vivendo a ressurreição, né? Eu acho que é isso. Legal. Legal. E tu, Winston, o que que tem vindo assim de nesse tempo? Vocês, olha, fiquem à vontade a hora que vocês quiserem, se precisarem sair, fiquem tranquilos, que esse é um experimento que é tipo 3-4 horas de experimento. Como eu falei no início, a minha quarentena começou há cerca de 20 meses atrás com um sabático. Então, os meus períodos de silêncio e de privação de vida social mais ampla já vem há cerca de 20 meses. Não vem de agora, nessas últimas 4 semanas, por mais que agora tenha se desenvolvido mais agudo ainda, né? Estamos realmente em casa, saindo só para compras no supermercado, quando realmente não tem aquilo que nós precisamos, ou para a farmácia para comprar algum paliativozinho para alguma dor de cabeça de alguém. Mas já tem algum tempo... Eu vou falar sobre 3 pontos, na verdade, sendo bem batista. O primeiro ponto é a necessidade de disciplina. Isso tem vindo na minha mente e nesses últimos 20 meses tem vindo à minha mente crescentemente a necessidade na nossa vida cristã de nós voltarmos à essência do ensino de Cristo como discipulado. Discipulado como aquele processo em que um mestre acompanha o seu discípulo e há uma construção em cima de disciplinas, né? E isso tem sido grande já nesses últimos 20 meses. Mas como ponto 2, a segunda coisa que vem à minha mente recorrentemente, isso tem se tornado cada vez mais gritante em minha mente, algumas madrugadas eu tenho acordado com isso, me acordando, é a impossibilidade de se viver a vida cristã no isolamento. É possível, sim. Eu não estou aqui falando dos nossos pais do deserto como ermitões e monges que se retiravam para a vivência da disciplina. Então, eu quero falar isso logo depois da disciplina, porque isso tem vindo à minha mente de uma forma até, eu acredito, pela minha fome de contato comunitário que me alimente e que me traga consolo e conforto. Isso tem se intensificado, inclusive agora, nesse período de vírus, de Covid, de ansiedade, de rumores de morte e de coisas assim. A necessidade que nós, como seres humanos, temos de uma vida social que expresse vida, que nos dê esperança, onde eu possa ver o reflexo da imagem de Deus para que eu veja Deus. É fácil nós, até mesmo em momentos em que não estamos em quarentena ou em quaresma, em que não estamos reclusos, é fácil nós acharmos que estamos vivendo em sociedade enquanto estamos simplesmente reproduzindo padrões de consumo e de mercado. E, de novo, eu não quero soar aqui político, isso é o que eu menos quero. Eu tenho tentado encontrar outro tipo de linguagem para falar isso, inclusive com alguns próximos a mim, para não soar nem comunista, nem socialista, nem qualquer ista possível, nem neoliberal, nem nada disso. Não é isso que eu estou tentando fazer. Mas é fácil nós estarmos num shopping, num mercado repleto de gente e estarmos sozinhos porque não vemos o reflexo da imagem de Deus em ninguém, porque ali somos todos consumidores, ali somos todos egocêntricos, ali estamos buscando o comamos e bebamos porque amanhã morreremos. É o início do hedonismo
social, né? Eu vou viver a meu prazer com custo na sociedade. Então, não é isso que eu estou falando. O que eu estou falando é no ambiente já redimido. Por exemplo, eu vivi esse ambiente na comunidade viva. E só o Larry sabe, Deus e minha esposa, o quanto eu reclamava desse ambiente redimido e redentor, que era a comunidade viva. Mas eu tenho descoberto a necessidade gritante de poder refletir e ver o reflexo de Deus em outros, porque isso me conforta, isso me equilibra, isso me dá perspectiva de reino, isso me dá perspectiva de vida, isso me dá perspectiva da necessidade do outro, isso me dá perspectiva de quem eu sou. Então, o segundo ponto seria esse, a necessidade da vida cristã em comunidade. E em comunidade, eu diria até em comunidade encarnacional. Não é só, eu tenho visto alguns nesse momento, nesse período de quarentena viral, as lives têm se multiplicado, até eu fui fazer live, os cultos online e tudo mais têm se multiplicado, e com razão. Entretanto, a coisa mais esdrúxula que existe é a igreja virtual. Pô. E não existe nada mais esdrúxulo que isso, porque o que, num contexto como estamos vivendo agora, faz todo sentido. E o Cisa entrou aí, beleza, rapaz? É bom te ver, cara. Mas, vai já chegar a vez dele. Isso. Mas continua. É importantíssimo, isso tem sido uma reza na minha cabeça, Senhor, me faz consciente não só da minha necessidade, mas da nossa necessidade de estarmos em contato humano uns com os outros. Isso tem sido uma ladainha nos meus ouvidos. E, para finalizar, a última coisa que tem batido muito, e em conjunto, principalmente com esse último ponto, comunidade, mas também a simplicidade. E eu, como pastor e teólogo, eu me coloco como parte do problema. Nós temos transformado a simplicidade do evangelho em algo inacessível à população mundial que é representada nas nossas cidades, e sejam eles cristãos ou pagãos ou o que quer que seja. O evangelho é tão simples, ele é tão prático e não teórico, e de alguma por alguma razão, nós, filhos de gregos, aí, filosoficamente, nós temos tornado isso em coisas quase que incompreensíveis, coisas impossíveis de serem seguidas. Hoje eu me vejo, eu faço uma autocrítica, eu me vejo mais filho de fariseu, e aqui eu não falo nada sobre meu pai, eu falo sobre minha herança filosófica e teológica. Eu sou mais filho de fariseu do que filho de seguidores de Cristo. E, de novo, não estou falando aqui um comentário sobre meu pai. Eu estou fazendo uma autocrítica e criticando a minha escola filosófica, a minha escola teológica. Nós estamos mais interessados em conformidade social ao redor de uma unanimidade ética do que a vivência realista dessa ética no meio da sociedade. E isso tem ficado gritante aos meus ouvidos, porque eu deixei, e agora estou numa posição privilegiada para observar de novo a comunidade que eu ajudei a plantar, e eu vejo que até mesmo numa comunidade desconstruída e que está tentando viver a simplicidade do evangelho, volta-se invariavelmente a tentativa de controle social, a tentativa de controle de decisões e tudo mais, e não a simplicidade da pregação do evangelho, da vivência comunitária e da transformação mútua nessa vivência. Então, essas três coisas têm sido momentos bem reflexivos para mim durante essa quarentena e quaresma de aí 20 meses, digamos assim. Por mais que eu esteja só iniciando, Vanderlei, eu só estou iniciando e faz 20 meses que eu comecei esse negócio. Uau!
É isso aí, esse ponto que surgiu também com o Badeco, né? A questão da rotina e a estrutura, mas esse ponto final aí é a inacessibilidade do Evangelho, né? Como nós conseguimos fazer isso com uma notícia tão interessante. A outra notícia interessante é que a gente conseguiu trazer o Cisa. Cisa, tudo bom, cara? A gente está numa conversa aqui. Esse aqui é o primeiro podcast experimental de 4 horas de duração. 4 horas já. Não, está na terceira hora, abrindo a quarta Fica hora agora. Tranquilo, César, que a gente já está com 15 minutos. Ah, tá bom. É bom que é ao vivo e sem edição, né? Exatamente. Deixa Mas fluir, deixa fluir. a gente está conversando sobre esse período peculiar, né, que a Quaresma está tendo em paralelo, tipo, de conseguir montar duas experiências assim, extremamente peculiares. Mas antes de te ouvir um pouco, aí o que eu estou perguntando, que o Vanderlei e o Winston responderam, é um pensamento, um conceito, alguma coisa que tem surgido nesse período de forma recorrente, sabe? Tipo, um questionamento, uma pergunta que volta, né? Tipo, te leva a refletir de novo, algo que surge, que entra para o teu. Para o teu radar, assim, de repente está aí, a gente está ali entrando numa rotina, limpando a casa, que eu acho que agora nunca os casais, ou quem mora, né, família, nunca o marido ajudou tanto, tipo, sendo bem estereotipado, assim. Mas. Vale, pô. A gente descobriu que tem esposa, né? Mas, assim. O que que vem, né, nesses tempos? Mas antes, eu queria que tu se apresentasse aí, contasse para a gente como é que tu surgiu nesse cenário, de onde que você vem, de onde que você Larry, enquanto o é. Cisa aí se apresenta, eu infelizmente terei que sair. Eu tenho que aliviar então o trabalho da minha esposa. Eu vou ter que lavar uma louça ali. Ah, Mas foi bom o tá. papo com vocês. E na próxima eu Beleza. tento entrar um pouco mais cedo para curtir as 2 primeiras horas. Beleza, cara. Um Obrigadão, abraço. Wilson. Paz e Falou. esperança para ti aí. Valeu. Abração, gente. Abraço, meu irmão. E aí, Cisa? Seja Tu me bem-vindo ao joga no Viajante. fogo assim, me jogas no fogo assim, sem qualquer cerimônia. Sem qualquer cerimônia, mas a gente quer começar sabendo qual é o bairro, assim, onde é que você cresceu, como é que tu entrou na timeline? Me apresentar em 5 minutos, tá? Conta aí. Rapaz, deixa eu pensar aqui como é que me apresento rapidamente. Tu és da Não onde? fugindo da tradição, né? Nasci num berço cristão. Não tem esse Ah, termo? olha só. Não tem. Nasci num berço cristão, numa igreja bem tradicional. Tu nasceste aqui em Conheci Manaus. aqui em Manaus, sou amazonense. Qual Já foi tive a a rua oportunidade que tu de. cresceste assim? Qual foi o bairro? Cara, eu nasci, acho que foi na Cachoeirinha. Ah. Depois fui para o São Francisco. Do São Francisco, eu fui para o Conjunto Ileia, ali, bem colado com a Redenção. Planeta dos Macacos. Eu lembro que tinha na época de festa junina, sabe um campo que tem ali perto? Que para mim, quando eu era bem pequenininho, né? Aquele campo era gigante. Mas hoje. Aliás, às vezes que eu passo por lá, né? Raridade, mas o campo é bem pequenininho. Mas então, aí, Depois Ileia. a gente vai share aí o Google Maps e tu vai guiar a gente. Ileia. Põe aí. Eu lembro da rua, ó, Rua 13, Casa 322. Vê se ainda existe essa rua. Rapaz, está aparecendo aqui uma rua 13, perto da rua Bispo de Hébron.
Essa mesmo, é Rua dos Quebra-Molas, que chamava. Rua dos Quebra-Molas, até aqui ela. A cada 3 metros tinha um quebra-mola, uma lombada, né? Lombada. E a minha paixão por aviões nasceu dessa época, porque dava para ouvir bem, quase que bem pertinho o aeroporto. Né? Ah, bem é nesse verdade. Matagal aí, está aí, ó. Exatamente tá aí. Aeroporto. Eu tinha, inclusive, 2 aviões, né, no meu quintal. Ah, é? Mas o bacana dessa época é que foi a época que eu consegui curtir muito a minha infância, né? Uhum. Joguei o dedo no asfalto, jogava futebol na rua. Uhum. Tinha um vizinho muito bacana que ele fazia um cinema na rua. Ah. E aí toda a comunidade assistia filme naquela lona branca. Olha só. Na época não era data show, não, era outra tecnologia que eu não vou lembrar agora. É tipo então, slide, aí de lá... era tipo uns slidezinhos que transmitia. Por aí. E era legal porque era um vizinho que gostava da comunidade, né? Legal. E meu pai, nessa época, tinha alguns boxes na feira, que é um pouco mais abaixo da Rua 13. Ah. Aí tinha uma feira lá bem famosa. Aí tinha alguns boxes que, então... Boxes, né? E aí essa fama de vendedor dele veio de lá, né? De estar tá vendendo na feira. Ah, olha aí, ó, tá explicado. Eu não sei vender, cara. Não consigo ser convincente, não. Então, aí, saindo de lá, né, fiquei muito triste por ter ido para o Distrito Industrial. Ah. E aí não tinha um amiguinho, cara. Foi terrível. Era atravessou a cidade, então. Era um conjunto Nova República. Era assim, o caixa eletrônico mais próximo ficava em frente ao IMPA. Nossa. Põe no teu Google Maps, tu vai ver que Nova República é um ovo. Caramba. É. Então, aí de lá só saí casado, né? Hoje eu tô aqui pertinho também, eu tô no Ouro Verde. Ah, nice. Olha aí, a gente vai lá buscar essa Nova República. Aí, ó. Nossa, dá um zoom que tu vai ver que é um pedacinho de chão. Aí ao lado é Elisa Miranda. Aí é que perguntar, é ao lado do Elisa Miranda, né? É. É. Agora, antes, é, o quê? Em 92, eu tinha 11 anos de idade. Não era só esse desenvolvimento todo aí, não. Era só mato, gente. Tinha mais verde. A República, olha aqui, era tipo uma invasãozinha, uma vila. Deve ter começado. E detalhe, o igarapé, aí corta o igarapé, ele era limpo e eu tomava banho nesse igarapé. Hoje eu não, nem me pagando, eu tomo banho nesse igarapé. Tá tudo poluído. E aí tu falaste que tu cresceste num ambiente igrejeiro, assim, né? De tu sempre tiveste certeza. Uma ideia de que existia um Deus que tinha essa história aí. A gente estava falando aqui que nessa época e hoje marca esse dia de uma história que insiste em ser contada porque ela tem uma característica, né, uma peculiaridade que ela traz esperança. E aí, assim, eu queria te ouvir também um pouco sobre isso e voltar naquela pergunta, o que tem surgido, o que tem vindo para ti, assim, no teu, na tua consciência, nesse tempo tão, tão diferente que essa geração está vivendo, né? Eu vou responder de trás para frente, tá? Dessa última pergunta... nesse período de quarentena, está sendo assim, diversas coisas vêm na nossa mente, né? A que me traz mais lembrança é no sentido de a gente parecer, né, amedrontado e, de certa maneira, talvez não seja confortável a palavra, mas você ficar apreensivo e numa zona de medo que, para o cristão, na minha leitura, não faz muito sentido.
né? Enquanto as notícias estão nos bombardeando, seja ela pró ou contra governo, porque isso é um outro aspecto também muito preocupante, né? Enquanto o povo aí está morrendo, a gente percebe a infraestrutura da saúde caótica, sempre foi, na verdade, né? Isso é outro paralelo que a gente observa. Mas se eu pudesse resumir, eu diria que a gente é uma igreja com medo. E são raros as iniciativas que eu observo de pessoas que estão não desrespeitando uma recomendação, mas elas estão enfrentando o problema com os devidos cuidados, mas sendo aquele braço ou sendo aquela porta de acesso a pessoas que não têm nem o que comer no dia seguinte, né? Para o nosso caso, vamos chamar assim, classe média, né? Estar no isolamento é muito confortável, é muito cômodo. Né? Mas para aqueles que, em família, vivem em 3x3, imagina, uma família com 5, 7, 8 pessoas, 5x5, é impossível não saber o que vai comer amanhã. Obrigatoriamente, essa pessoa tem que sair da bolha ou da recomendação e viver um dia de cada vez, né? Então, o que me veio à mente essa semana, falei, nossa, a gente é uma comunidade que está amedrontada e a gente está no campo teórico e a gente simplesmente fica conformado com isso, né? E é muito bom ver pessoas que, mesmo diante dessa situação, elas estão enfrentando, como eu falei, né, de forma muito responsável, em ser essa resposta que a maioria, né, da igreja, da comunidade cristã, não tem feito. E eu me coloco, inclusive, nesse cenário, né, ao ponto de ficar aqui no meu conforto, com a minha família, usufruindo, né, desse momento. E pedindo de Deus principalmente misericórdia, mas também a oportunidade de ser ou fazer algo que a igreja foi chamada para fazer. Então, fecho essa análise, né, bem resumida desse sentido. E eu espero que, se a gente tiver que tirar significado de tudo isso, um deles é como a gente... Lembra de Mateus 5, que é o manifesto do cristão, né? Sim. A primeira parte de Mateus 5 mostra um relacionamento, você e Deus, né? Um relacionamento vertical. E a outra parte do manifesto é totalmente horizontal, é comunidade, são pessoas, né? E nesse momento de quarentena, a gente está muito mais preocupado com relacionamento vertical e esquecendo dessa parte aí mais comunidade, né? Uma das coisas, assim, essa consciência de comunidade amedrontada, né? E um conformismo com isso. Isso é pesado. É uma conscientização difícil de processar, né? Mas tu ia falar outra coisa. Não, e aí me lembro, não de forma até mais recente, né? Se a gente for observar a nossa história, como foi construída a nossa, como o Winston falou, né, nossa filosofia, nossa teologia cristã, de alguma forma a gente falhou nessa construção, sabe? Onde o evangelho, ele é uma... São vários frameworks, né? E aquele que você mais se identifica, ou seja, que você não é tão confrontado para fazer ou para observar de uma maneira mais responsável, você acaba ficando pelo contexto social, né? Aí eu vou para um lugar porque eu me sinto bem. Mas na medida que eu vou sendo confrontado a sair do meu limiar,
Aí eu já me afasto, vou para um outro framework que me parece mais interessante. Então, como eu falei ainda há pouco, né, eu nasci na igreja conhecendo Deus pelo medo. Né? Olha, se tu não fizer isso, Deus vai te castigar e tu tem que seguir esse ritual, porque senão tu não vai para o céu, algo nessa linha. E aí você amadurece, começa a fazer questionamentos mais complexos e aí a própria igreja te tira de uma linha de raciocínio, de um aprendizado mais real, né? E aí, ao longo da tua trajetória, tu vai pulando de contexto em contexto e tem um fragmento aí, vários fragmentos que vão se desenrolando e você fica perdido. Mas chega o ponto da maturidade e aí você começa realmente a buscar mais intimidade com o teu Criador e começa a perceber que tem alguma coisa errada na história, na herança que a igreja nos trouxe. Então, em algum ponto, a gente falhou. E hoje, fazendo esse paralelo e trazendo essa questão até do próprio corona, né, de alguma forma, individualmente ou de forma coletiva, a gente tem que refletir muito sobre essas coisas, sobre o papel da igreja, sobre o nosso papel, né? Muitas das vezes teórico demais e bonito demais, perfumado demais. E aí chega um momento como esse e aí estamos na nossa zona de conforto. E lá fora, pessoas clamando por seja uma ajuda até social, né? Ou muitas das vezes a igreja melhor estruturada para servir esse povo. E a gente não encontra de uma forma tão simples. Né? Esse é o desafio. Aí. E aí? O que a gente faz, né? Esse é um desafio pesado. Eu queria fazer um negócio aqui desses Marília Gabriela, que é tipo, eu digo uma frase e você completa, sabe? Tipo, não sei o que lá é, aí você vai, tu vai e termina. Aí cada um, vocês podem falar aí uma fala. Mas... antes de tu falar, o César vai fazer eu dormir mais tarde, porque quando alguém fala alguma coisa que faz a minha mente ficar pensando, eu demoro a dormir. Pô, César, obrigado por tirar meu sono essa noite. Tem essa habilidade. Eu ainda não montei nenhum roteiro... Tem umas questões mais complexas que tem que ser editado depois, tá, Léo? Eu coloco no podcast futuro. Tá. Não, Badeco, mas fala aí o que te chamou a atenção que ele falou. Justamente essa... Como o Winston tinha falado um pouco... Acho que o Winston não sei se você falou, citou alguma coisa. De viver esse eterno sábado, pensando na quaresma, na Páscoa. De viver dentro desse eterno sábado, dentro de como um discípulo que caminhou com Jesus, o Jesus encarnado, e viu tanta coisa, e está ali dentro de casa, os discípulos, dominados pelo império da morte, com medo, ali presos, no sábado, né? Confinados e presos. Essa inundação, e a gente fica ali como se fosse realmente aqueles monges que foram agora para um lugar bem distante, longe da sociedade. E estamos ali orgulhosos porque estamos praticando as disciplinas espirituais. E eu acho que cada disciplina espiritual ela é oportuna e necessária. E a disciplina espiritual de agora é o serviço. Ela é oportuna e é agora. E a gente lembra de várias recomendações. Por exemplo, se tu estás enxergando que teu irmão tem necessidade, tendo você o recurso e você não estende a mão para ele, como é que você pode dizer que
você tem, vou fazer um, você tem conexão ou que você está numa quaresma, como é que, uhum, como é que é isso, né? É um absurdo. E é tempo de arrependimento. E arrependimento é mudar a direção. E, uhum, e a fome não espera. É amanhã, é hoje. É dizer, bom, é isso? Beleza. É cair no impulso de fazer o que Jesus vê que é para fazer. E está, uhum, falando e está claro. Não tem, não tem mais nada ao que ponderar. É fazer. É fazer. Essa é a oportunidade, né? Legal. E só assim, lembrar a nossa hipocrisia, realmente. A gente fica agoniado para manter a conexão do rebanho ou da comunidade cristã e fazer nossas lives. E um dia eu me peguei aqui, porque eu não tinha feito o vídeo para colocar na página da PIEC Manaus lá, e eu estava agoniado, Larry. Larry, Cesar, de manhã acordei, fiz a disciplina espiritual e não conseguia fazer o vídeo. E tentava. Quando foi 3 da tarde, graças a Deus, Jesus me encontrou pela sua misericórdia. E eu disse, Deus, o que eu estou tentando fazer? Olha que ridículo. Quem cuida de todo mundo és tu. Eu vou fazer... live nenhuma, né? E aí fui curtir, assim, e atender algumas necessidades reais da minha própria casa, do meu filho, que queria brincar. Entende? Uhum. E liguei para algumas pessoas e lembrei, olha, a gente está arrecadando comida lá para o ramal, vamos lá. Então, é viver isso de verdade. E a gente sempre ouve e conversa a origem, a PIEC ali, que esse tempo agora, a gente já pensou demais, já tem a teologia, já tem o nosso evangelho, a gente sabe da aula do nosso evangelho. Agora é viver esse evangelho encarnado, meu. Acabou, é agora, não tem outra coisa para fazer. Uhum. Então, para a gente ir afunilando aqui, cada um vai na resposta da... A resposta Red Pill, né? Que... Vamos lá. O tempo... Para vocês, o tempo se tornou o quê? Sua voz ficou robotizada. Repete, por favor. Foi igual um robô a tua voz. O tempo se tornou... Sabedoria. É uma palavra só. Ah, tá. Tipo Marília Gabriela. Nossa. Marília Gabriela, pô. Eu não sei me sair nessas entrevistas, mas o tempo me o pareceu tempo mais ficou. Elástico, sabia? Mais elástico. Muito mais. Legal. Lavar a louça se tornou... Um hobby, né? Tudo, né? Acesso à comunhão com a minha mulher. A paternidade se tornou... Real. Legal. Ultra desafiador. Saúde se tornou... Saúde, cara. Ainda negligencio minha saúde um pouquinho. Ó. Você já me lembrou, então. Me lembrou que tem que cuidar mais da minha saúde. Legal. E tu, Valeco? Cara.
sei lá, vida. Legal. É, a Páscoa é... Cristo entre nós. A Páscoa é? É. Rapaz, é, vou contextualizar aqui. Eu não falo uma palavra, tá, gente? Tu não ia, tu é, não ia sobreviver, é. Marília Gabriela. Eu não ia pois sobreviver. Pois é, eu fiz a... Tô fazendo vários filtros aqui porque tá ao vivo, né? Mas a Páscoa, ela é polêmica. Polêmica. Hoje eu tive verdadeiros... Eu tive tanta informação... Tanta gente me dizendo sobre o que é a Páscoa, que eu falei, meu Deus, é ao mesmo tempo muita informação e muita falta de informação também. Entende? Uhum. É muito louco isso. É verdade. Então, Páscoa hoje, ela é confusão. Confusão. Por isso que eu legal. Falo da questão de complicar as coisas. Que são simples. Legal. É... Beleza, gente. Obrigado por terem tirado esse tempo aí, participar desse meu experimento de 4 horas aqui. E que a esperança e a paz continue aparecendo aí diariamente, né, para nós todos, para vocês. E foi um prazer ter vocês aí no canal, nesse Red Pill Experience. Beleza? Eu tinha falado com o Vanderlei, né? Pois é, cara. O Covid-19 para a gente se encontrar. Não pode acontecer assim. Não é, né, cara? Não dá para esperar até o Covid-20. É, antigamente era o Espírito Santo e o amor que dirigia a gente, né, para se encontrar. Agora é um vírus, né? Agora é a tecnologia e o caos, né? Olha que coisa mais maluca. Mas, ó, Larry, dá uma mensagem final para os teus telespectadores aí. Uhum. Não, vai rolar aí... Mas eu agradecer vocês mesmo, que sem a plataforma a gente não conseguiria estar conectado aqui, mas sem a amizade, né, e o relacionamento não teria o quê? Não teria conteúdo a ser produzido. Então, valeu. Paz e esperança esteja com vocês aí. Falou, tchau, tchau. Um abraço. Valeu, também. Cis. Um abraço. Falou. Valeu, Badeco. Falou. É isso aí. Valeu. Então, esse experimento aqui, dessa experiência de uma quaresma totalmente nova, eu quero jogar aqui para quem assistir, né? Para quem estiver conectado aí, que tem um lamento a ser processado no período da Páscoa e tem muitos lamentos acontecendo nesse tempo. Notícias de pessoas, né? A gente está perdendo pessoas e tem um momento que é necessário processar as perdas. E o lamento, ele é um tipo de sofrimento que, por um lado, ele é um dos piores tipos de sofrimento, um dos sofrimentos mais difíceis de encarar, porque o lamentar ou o pesar
Ele exige que você dê o passo para dentro dele, que você entre, né, para dentro do sofrimento e se perceba ali, perceba e sinta a perda, a ausência de algo que era muito presente. E às vezes o lamento é que o eu ideal não existe. E quando a gente entra para dentro desse processo de lamentar que eu não sou o ideal, eu não sou o que eu gostaria de ser ou parecer para esse mundo, tem uma morte necessária aí e uma disciplina de deixar quieto esse ideal. E quando a gente consegue fazer isso, que é lamentar a perda do eu ideal, surge uma oportunidade para uma ressurreição, né? um novo nascimento. Então, o mundo ideal que a gente achava que estava construindo realmente não é o que a gente imaginava. E, mais uma vez, né, a humanidade consegue comprovar que ela não consegue produzir a tal da qualidade de vida que promete. Mas, voltando para o comecinho dessa conversa, que a pergunta inicial foi o que é que traz, o que o futuro traz para a gente e o que significa ressurreição e será que ressurreição hoje significa o que significava para aquelas pessoas que pegaram a carta nas mãos e quando ouviram as histórias do João. A verdade é que aquelas pessoas enxergavam ressurreição como uma realidade também, uma realidade física e uma realidade de florescer, que de dentro do caos, de dentro da crise, de dentro da morte, tinha um potencial quando a estrada é a estrada seguindo o Jesus como modelo. O que começa a acontecer é que o futuro ele se torna uma revelação da presença do Jesus e da presença do governo e da estrutura, do framework mental do reino entre nós. A ressurreição ela é e ela revela onde a esperança nasce. E ela nasce dentro do caos. Então, o que eu faço? Numa vida ressurreta, eu exerço quem eu sou, eu encarno quem eu sou e eu exerço o fim para o qual fui criado. Então, eu sou reconectado, quando eu ressuscito, à minha origem, que é a imagem. E que imagem é aquilo que ocupa um espaço, né? Tem volume, tem local. E semelhança é um estado de espírito. Ser semelhante a alguém, a tua presença lembra as pessoas que estão experimentando a tua presença, elas lembram essa pessoa de alguém que elas conhecem, que elas já conhecem. E ressurreição é uma vida nova que surge, que me reconecta a algo e a alguém que de quem eu sou semelhante. E aí isso tem um potencial de me trazer paz e esperança como nada nesse mundo. E lá em Gênesis 1, como eu estava conversando com o Daniel, lá nós recebemos a imagem e a semelhança, e a semelhança num sentido também de responsabilidade para a qual fomos criados. E numa vida ressurreta, nós encarnamos o domínio
debaixo desse domínio, debaixo desse governo, que nós exercemos o domínio sobre a criação e a gente tem a oportunidade agora de exercer o nosso domínio com mais sabedoria e encarar que o todo é um ambiente para a presença desse reino ser sinalizada e ser revelada. Então, my friends, humans, que essa ressurreição seja uma ressurreição do que realmente significa ser humano. Paz esteja com vocês. Peace, guys. I'll see you on the other side of the rabbit hole.